Boa noite, ciclistas e amigos da MTB 90. Hoje, MTB 90 entrevista especial, terça-feira à noite, porque a gente está aqui também com um convidado especial, organizador da Copa Internacional de Mountain Bike, está aqui, Rogério Bernardes, que atualmente é responsável pelas provas que acumulam o maior ponto no ranking da UCI, de cross-country, e a gente vai falar um pouco do trabalho para manter a qualidade e como é fazer parte com esse monte de pontos aí de um novo ciclo olímpico, né? Então, queria dar boa noite. É um prazer receber você Obrigado, Pedro. aqui no estúdio de São Paulo, que a gente já conversou nos estúdios lá, móvel em Araxá e Ouro Preto. E eu queria que você falasse um pouquinho dessa trajetória para chegar aí onde você chegou nesse reconhecimento, na verdade, da UCI, né? Para poder ter provas desse nível e como que é esse processo de mudança de classes, como que é esse passo a passo que você faz. Primeiro, agradecer o convite. É um prazer estar aqui com vocês, né? Boa noite a todos que estão nos assistindo. Começou muito tempo atrás, né? São 20, foi em 1995 que as coisas começaram, na Carandaí, na fazenda que, da minha família, que era um hotel fazenda. Então, de lá para cá, muita coisa aconteceu, foram muitos aprendizados, muito relacionamento com muitas pessoas. E cada um desses relacionamentos que a gente tem, né, nessa construção, e mesmo com a equipe nossa de trabalho, é sempre um aprendizado. Então, nós estamos em constante aprendizado e em constante melhoria. Nesses anos todos, acho que nós evoluímos bastante, né? Principalmente com a definição da entrada da UCI na Copa Internacional, contando pontos para o ranking mundial. Então, a partir disso, as coisas foram, não só as responsabilidades foram aumentando, mas principalmente as obrigações, né? As responsabilidades que a gente tem, as obrigações que a gente tem em cumprir todas as regras internacionais. Elas nos colocavam muita pressão e hoje, com o aprendizado que a gente tem, a gente já sabe como tem que fazer. Então hoje a gente convive muito bem com isso, assim, bastante tranquilidade. E para essa mudança, para você entregar aquilo que eles querem e poder solicitar uma mudança de classe, quem que determina isso? Tem um comissário que acompanha a prova Sim. e ele é peça fundamental quando você faz essa solicitação, né? Porque tem que ter um aval dele lá para falar, não, a prova tá ok, pode mudar. São várias coisas, né? Acho que nós começamos na Federação Estadual, né, que é a Federação Mineira de Ciclismo. Tem uma participação muito grande da Confederação Brasileira. Eu acho que são parceiros no Brasil fundamentais para a gente ter esse acesso à UCI, né? Como nós estamos já há bastante tempo, são mais de 15 anos na UCI. Então, dentro desse processo, depois que nós começamos a receber, sempre vem realmente o comissário da UCI, além dos comissários nacionais e estaduais. Mas o relatório que o comissário faz do evento, avaliando a parte de infraestrutura, localização da cidade, comprometimento com os horários, né, não atrasar as coisas, atendimento médico, enfim, todo aquilo que é necessário para uma prova internacional, esse relatório ele é fundamental para que a gente peça um aumento de classe, né? Eu acho que esse relatório é enviado para o CI e a partir disso é que as coisas são definidas, né? Eu acho que tem um departamento técnico de off-road lá na UCI que, através desse, vamos pôr, desse relatório e de um pedido nosso, que vai avaliar se cabe ou não esse pedido. Então, nós sempre começamos, quando você começa uma prova, ela sempre começa como classe 3 normalmente, ou classe Sim. 2, né? O número de pontos desse tipo de prova, por exemplo, classe 3 você dá 10 pontos. 10 pontos hoje para uma prova de short track, por exemplo, é o que a gente já dá normalmente com um evento paralelo nosso, ou Eliminator, né? E já passar para classe 2 aumenta o número de pontos. Classe 1, por exemplo, a próxima etapa em São Paulo e Ouro Preto já conseguimos chegar à classe 1, Que que são 60 pontos, né? são 60 pontos. Como a gente tem um evento conjugado com short track, aí são mais 10 pontos, então dá um total de 70. E classe 2, 60, 30 pontos. 30 pontos. Já a prova de, por etapas, né, que é o Stage Race, e principalmente a prova de Araxá, que é um Horse Class, que é uma prova quase como uma etapa de Copa do Mundo, né? Sim. Numa escala você teria lá Jogos Olímpicos, Copa do Mundo, depois essa. Campeonato Mundial, Copa do Mundo, né? Tem os campeonatos continentais, aí você vem como Horse Class. Então ela tem uma importância muito grande, tem uma série de regras. Dentro do continente não pode ter uma prova classe 1 na mesma data, enfim, tem uma Tem importância muito uma, grande. sim, para até para não influenciar o calendário das outras provas da UCI no continente e também para prestigiar a prova de maior pontuação, né? Exato, e para o atleta também se programar, as equipes Sim. se programarem. Então, uma prova dessa, somente Horse Class, por um cross-country, ela dá 90 pontos.
Mas para vocês terem uma ideia, numa prova igual a Araxá, ela hoje dá 160 pontos. Por ser uma prova de estágios, vamos dizer, né? De estágio rock class. Então é um volume de pontos muito expressivo. Não à toa que Araxá recebe um volume de atletas que recebe de outros países. Né? Você tem esse ano o tricampeão israelense, que andou muito, é muito simpático. Então esses atletas, cara, a gente fica pensando... É, o que, que faz um atleta desse sair lá de Israel para vir para Araxá competir? É, mas né? É que a gente fez essa conta lá. Às vezes um quarto lugar, um quinto lugar, soma tantos pontos quanto uma prova que ele faz lá classe 2. É. Às vezes até uma classe 1 ele faz um segundo lugar, é melhor fazer um quarto, quinto aqui, entendeu? É. Então, por exemplo, o Avancini, logo depois de Araxá também, na atualização, ele tinha perdido algumas posições, ele já voltou para a quarta colocação por causa dos pontos de Araxá. Então, sim, o volume de pontos realmente que a gente tem hoje... É, com a Copa Internacional Levorim, é um volume muito expressivo. Né? Então, se você somar todos os pontos, nós temos 4 etapas ao ano, né? Que são 160, mais... 140, mais 140, são 300 pontos, são 300 mais, pontos. Mais a última etapa. Com mais 310 pontos, que aí você tem a... Como se fala, o short track, né? Vamos dizer assim. Isso, aí tem a maratona que conta poucos pontos para o cross country, né? O cross country, mas conta 100 pontos para o ranking da maratona. Então hoje nós temos mais de 300 pontos somente com a Copa Internacional Levorim aqui no Brasil. Então é muito expressivo, né? O atleta para conseguir isso brasileiro, ele teria que viajar muito em outras provas, né? Em provas competitivas, uma etapa de Copa do Mundo e tudo. Então é muito difícil. Então eu acho que é uma oportunidade muito grande, não só para o atleta brasileiro competir, como no caso do Avancini e outros atletas que muito bem colocados, como o Rubinho, o Guilherme, enfim, e outros tantos que estão conosco. Mas principalmente eu vejo o intercâmbio com os atletas internacionais, outro aspecto muito relevante. Né? Você define parâmetros. Né? Então os atletas chegam aqui, pô, esse atleta, o português Davi Rosa, por exemplo, é um atleta top 20 aí já. Top 10 já foi, então é um cara muito forte e que de repente ele chega, você tem o parâmetro. Pô, se eu tô andando bem com ele, é um parâmetro que eu tenho numa qual ele tá em todas as etapas de Copa do Mundo, é um cara que foi nas últimas Olimpíadas. Sim. E por aí vai, né? Então esse intercâmbio ele é fundamental, sabe? Até para colocar em qual nível se encontra o nosso mountain bike, o nosso atleta. E os atletas de fora, quando vêm aqui pro Brasil, da mesma forma que os brasileiros encontram muitas dificuldades em etapas em Copa do Mundo e outros países, eles também encontram muitas dificuldades. Então, você vê, essa semana teve saiu um vídeo da equipe da Colômbia que veio em Ouro Preto. E foi muito interessante, porque eles mostravam o dia a dia deles, andando de bike dentro da cidade, vendo roda de capoeira. É um intercâmbio cultural desses jovens, né, que são muito fortes, inclusive, são atletas da sub-15, sub-17, júnior. Eles têm um projeto muito forte, né? Então esse projeto nas categorias de base é muito forte, a Mezuena, que é o Pablo sempre vem acompanhando, ele é o chefe da equipe. Então nesse vídeo eles mostraram justamente esse intercâmbio. Então ele é muito, muito forte isso, né? Essa questão desse intercâmbio pra gente é muito importante, sabe? A gente tá falando aqui de Ouro Preto, tem um vídeo aí, o Top 5, né? Vamos chamar então o pessoal que quer saber o que que é. O pessoal quer saber, quer entender um pouquinho, vamos passar aí alguns dos melhores momentos que a gente pôde proporcionar ao vivo, e a gente fez coletou algumas imagens, então tá ali. Esse aí foi no short track, que os três atletas da Sense ali, o Rubinho, o Guilherme e o Mário, fizeram um trabalho de equipe para encostar no Zé Gabriel. Foi muito bacana isso aí, viu? O Zé encostou, se aproveitou um pouco, levou para o sprint e levou a segunda colocação no photo finish ali, né? Exato, foi muito bacana. Foi bem legal. Aí a Vivi, na última volta, arriscando um pouquinho mais para tentar pegar o segundo lugar da Karen, ela acabou tomando um tombo. E esse que ficou famoso, já foram mais de 100 mil visualizações desse trechinho aí, essa Marcela na pista ali. E a chegada do Avancini, é muito público, cara. Chegando aí, que quase derrubou a grade, a turma, né? A empolgação. Foi muito feliz, cara. Eu fico muito feliz de ver o volume, a quantidade de pessoas vendo uma prova de mountain bike. Isso só via há muitos anos atrás em Copa do Mundo, nas principais provas do mundo. E hoje nós temos isso aqui no Brasil. Lembrando que foi a primeira vez que a Copa Internacional visitou Ouro Preto, né? Eu acho que pro ano que vem, inclusive, a programação nossa para Ouro Preto é esperar pelo menos o dobro de público.
que aconteceu esse ano, e sem contar o seguinte, que o volume de atletas, a greve dos caminhoneiros, que sim, ela terminou na semana da Copa. Então, muitos atletas... uma questão mandaram... logística, né? Até de segurança, para saber se vai dar para ir, se não vai, porque tem uma preparação, né? Pra... Então, os atletas faziam contato, e não, nós vamos fazer, porque existem muitos compromissos. O comissário já estava no Brasil, né? O comissário de vocês já estava visitando o Brasil, chega normalmente uma semana antes para... Para conhecer o Jim, que veio em Ouro Preto, ele foi para a Serra do Cipó, ele ficou em Belo Horizonte vários dias visitando museus e conhecendo o Brasil um pouco mais. Então não tinha como nem cancelar. E graças a Deus deu tudo certo e foi muito bacana. Eu estava até comentando da Colômbia, os atletas da Colômbia tiveram muita dificuldade com o piso aqui de Ouro Preto. E falou, cara, não estamos acostumados com esse tipo de terreno, né? Muita pedra. E foi uma novidade, foi muito elogiada a pista lá. A gente vai ver mais para frente, a gente vai ver, tem um compacto mais longo, a gente vai comentar um pouquinho de tudo que aconteceu no final de semana. Sim. Mas eu queria, agora até para você relembrar aí, para dar uma refrescada na memória. Sim. Só para você ver, poder enxergar o seu evento hoje, lembrando das primeiras competições que você organizou, você mandou um arquivo aí pra gente, a gente conseguiu, tem umas fotos aí, né, produção, pra gente dar uma olhada? Vamos colocar essas fotos e o Rogério vai comentando um pouco as fotos. Eu nem sei quais fotos são, né, na verdade. Então, a Maritza que mandou, então... Então pronto, ó, tá uma pegadinha aí. Então nossa, tá ali, ó. Nossa, mãe, ó. Tem ali, ó, 2002. Copa Metu, Barriboca. Essa foto é antiga. Essa época era ainda Copa Metu, né? Metu era Associação Mineira de Empresas de Turismo Rural. Sim. No qual fui presidente, diretor... Já vou até deixar o convite pra quem tá assistindo. Se quiser saber um pouquinho mais de toda essa história, a gente falou em Araxá, né? Sim. A gente comentou bastante sobre esse começo, sobre sua trajetória. Pra gente não repetir aqui hoje, nós vamos deixar esse convite pro pessoal entrar lá no nosso canal no YouTube. Sim. Procura lá, tem uma playlist de Araxá, né? Tem uma playlist de Araxá, você procura lá, que tem entrevista com o Rogério, foi na quarta ou quinta-feira, não lembro agora. Isso. Mas tá lá, contando. E era muito legal, a Riboc mandava balão, nós tínhamos o Sabiá, sempre saltava, a gente colocava um X, cara, na frente dos atletas da elite. Ele é muito bacana, ele saltava do avião, a gente arrumava o avião para ele saltar e ele sempre pousava na frente dos atletas, uma coisa impressionante, a precisão que ele tinha, era um show à parte. Tem mais uma foto? Tem, essa aí é uma foto da largada, era muita gente, né? O Vando comentou um negócio quando ele esteve aqui, o Vando tem um arquivo muito legal, ele veio com uma pasta aqui. Ah, é? Ele tem todos os recortes de jornal, os resultados, o comentário dele da prova. E ele fez um comentário que aqui também retrata bem. Como tinham patrocinadores fortes que não eram do meio, né? A gente está vendo ali a Fiat. Sim. E como hoje ficou... O esporte popularizou muito mais gente, mudou um pouco o perfil, a gente tem, claro, muito mais prova e tal, mas esses patrocinadores não aparecem mais, é mais difícil, né? Eu acho que o mercado mudou muito nesse período, né? Ó, então, mais uma lá, ó. Essa foto é o Padre Cristóvão, cara, muito bacana. Esse padre competia sempre com a gente, fazia a benção. Ó lá, tá lá ele fazendo a benção. E no sábado à noite a gente rezava uma missa. Aí convidava alguns atletas, muitos sabiam. A primeira vez que eu falei, não, vamos rezar uma missa, e eu sou católico, enfim. E aí a gente falava com o pessoal, nós vamos rezar uma missa. E a primeira vez que nós fizemos isso, acho que foi em Santa Luzia, eu fiquei morrendo de medo de não ter quase ninguém. Aí eu falei, o que é isso se não tiver ninguém? Eu falei, não, aí nós rezamos só nós mesmo e vamos fazer uma oração para que tudo dê certo. E, para nossa surpresa, praticamente faltou cadeira, muitos atletas foram para a missa. E isso se tornou uma coisa muito tradicional. Na prova da Bahia, no Sauípe, tinha uma igreja dentro do Sauípe que muitos atletas foram. A Raíza, legal. Eu lembro que muita gente foi. Lá em Araxá, por exemplo, tem a missa na frente, tem uma igreja em frente a Araxá, ao Grande Hotel. Uhum. E a missa desse ano, o padre colocou como fazendo uma bênção especial para os ciclistas. Então, assim, tem uma parte da religiosidade e o padre Cristóvão sempre foi muito bacana. Legal. E ali, quem que é? Aí a Renata Falzoni, entrevistando, acho que a Juliana, se não me engano. Aí a Adriana, o Nascimento, com a Érica. A Érica mais vezes foi campeã da Copa, né? Desde muito nova, né? Sim. Andou muito. Ficou lá. Aí o Padre Cristóvão, isso aí é lá na fazenda. 2003 essa aí. Essa aí é antiga, isso aí foi uma das últimas provas que nós fizemos lá, porque não cabia mais. Aí a partir desse ano nós começamos a fazer nas cidades. Entendi. Aí o Eberhard, que foi diretor-geral da Estrada Real, e hoje, aproveitando esse ano, a Noélia, foi a primeira atleta internacional a ser campeã da temporada da Copa Internacional, um troféu especial. E o Eberhard hoje, não sei se vocês já ouviram falar, tem o projeto, tem o CRER, que é o Caminho Religioso da Estrada Real.
porque o caminho começa na, em Aparecida do Norte, vai até a Basílica em Caeté, que é a Basílica próxima a Belo Horizonte. E nós estamos lançando um desafio Crer de mountain bike, que vai ser um desafio durante o ano, vai ser lançado agora dia 5 de julho. Uhum. Eu estou falando até em primeira mão aí. Sim, com a galera. Legal. Aí. Vai começar dia 5 de julho e os atletas têm até novembro para participar. Para cumprir as etapas, né? Para cumprir São cinco rotas. O caminho, São legal. Cinco rotas. Nós estamos fazendo em parceria com o aplicativo Trail Forks. Sim. E é um aplicativo virtual. Então, o atleta que quiser participar é sempre em dupla, por questão de segurança, porque não pode participar à noite, sempre de dia, tem que ser em dupla. E aí, esses atletas participam e o tempo deles, dos dois, vão ser formulados e vai ter um resultado disso. Aonde tem essas informações? Vai ser lançado dia 5 agora de julho, ainda não tem nem o regulamento. O regulamento está pronto, mas nós não divulgamos ainda. Mas vai ter no site da... Vai ter no site do Caminho Religioso da Estrada Real e também no site da Copa, nós vamos divulgar bastante. Vai divulgar? Isso. Vamos. Então, se quiser colocar aí, pessoal, ver na tela, vai procurar dia 5 de julho, é isso? 5 de julho vai ser lançado. Vai estar lá no cimtb.com.br, vai ter um informativo vai lá, ter né? Lá, vai ter um texto. Isso aí é lá na Fazenda também, era o desafio do Lake Jump. A gente fazia um Lake Jump muito... Vocês olharam a foto, tem um cara lá no alto, saltando lá, pra vocês terem ideia, no meio das árvores. Um pouco na árvore, eu vi. Então, assim, os caras saltavam, ficavam 5, 6 metros de altura da água, era muito divertido, muita gente, era um negócio muito bacana. Aí também um slalom lá na fazenda, que era top demais, a gente tava no local da largada, a gente tinha a oportunidade de ver toda essa parte da prova aí, era muito show. Muito essas bacana. São todas da fazenda? Todas da fazenda, e nós vamos voltar, né, a ter provas lá. Agora a fazenda tem um projeto novo, que é a que é a Fazenda Sossego. Aí essa foto aí, acho que é a Jaqueline Mourão que tá ali. É, Vando. E o Vando. Olá. A Jaqueline, recebi uma notícia que eu fiquei muito feliz, talvez ela volte a competir. É mesmo? No mountain bike, isso é uma novidade. Que legal. Hein? Mas eu não sei se vai rolar não, mas ela tá animada. Eu acho bacana. Que vai ser uma novidade. Legal. Ó, essa aí é lá na Fazenda. Então do lado de lá era... Eu acho que na Fazenda. Do lado de lá era a largada e tinha o slalom de chegada. Ficava muito bonito lá. E vai voltar até prova lá, isso? Vai voltar. Hoje mas sem ser Copa Internacional? Sem ser Copa. Nós temos vários projetos. Aí a Estrada Real, que é um projeto que a gente tinha também, esse inflável. Uhum. Nós lançamos o desafio Estrada Real de maratona, na época, de mountain bike. Sim. Na região de Congonhas. Fizemos alguns anos e depois essa etapa, com sucesso, ela foi incorporada à Copa Internacional. Mas ela continua chamando, não como nome principal, mas ela continua chamando Desafio Estado Real de maratona. Tá. Ou de mountain bike, eu não lembro de cabeça. Entendi, agora. Mas já integrando o circuito da Copa Internacional. É. Né? Então ali tem a Noélia, ali tem os atletas, tem a imprensa lá, o Tomás ali, não olha é lá, o Tomás? Quem tá ali, ó? Caramba, na direita, eu tava ali, novo, hein, Tomás? Com a língua de fora. Com a língua de fora, se contorcendo pra pegar um áudio ali, ó. Ali, aquele de vermelho é lá da Argentina, se não me engano, é o pessoal da Argentina que vinha fazer a cobertura também. Muito legal, viu, cara? Então tá aí, ó. O Vando. Essa passarela nós fizemos em Barbacena, por cima de uma estrada federal. Que nós até comentamos hoje, né? Exatamente. Falamos hoje andando lá na pista, você vê essa passarela. Essa aí, né? Calvando aí, né? Nós tivemos aprovação no DENIT, foi uma aprovação muito dura tecnicamente, porque nós tivemos que fazer um projeto grande e achar um fornecedor que executasse isso aí. A CEMIG exigiu que eles mudassem a rede elétrica, foi bem complexo isso aí, mas conseguimos fazer. Aí já foi em Betim, que foi muito legal também. A Calói, parceira nossa nessa época aí, tinha a Copa Calói de Amadores. Aí, se não me engano, foi em Lafayette, numa pista de motocross. Essa prova também foi muito legal, essa é linda. Essa foto é uma das mais bacanas, isso é em Santa Luzia. Aí tá o Bagal liderando com a camisa de líder. Tá. E era numa pista de largada. Os caras largavam lá atrás, tinha um subidão. E essa foto ficou maravilhosa, que mostrava a feira. Eu já largava fritando já. Já fritando, tipo lá em Ouro Preto. Ouro Preto também larga bem pesado. Então, bacana, tá aí, obrigado. Tá aí pra reviver a surpresa que a gente fez pra você aí. Valeu, obrigado. Queria agradecer a Maritza que mandou as fotos. Foi muito legal ver as imagens. Eu acho que conta muito da história, né? Eu acho que é uma longa data, né? Sem dúvida. Nós temos um projeto. Não sei se você viu, a gente tem uma foto com história também, né? O Rogério com certeza vai saber, dos nossos parceiros internacionais. Não sei se você viu essa foto lá em Ouro Preto, mas a gente vai comentar um pouquinho exatamente disso, dessa história. Que são atletas que pegaram, já estavam competindo lá fora, lá a duplinha ali, ó. Vixe, Marinho, ó. O Tinker, que teve muitas vezes aqui no Brasil. Sim. Competindo 12 horas, enfim, se tornou um atleta
competiu muito no mountain bike, depois especializou em provas de longa duração, 24 horas. Uhum. E do lado, ninguém menos que... A lenda, né? O francês monstro aí do mountain bike. É, né? Esse cara é muito bom, né? Tem muita história. Eu acho que hoje nós temos o Nino Schurter, que está num nível altíssimo. Mas o que o Absalom construiu, o Nino vai ter que pedalar muito ainda para... Talvez não em resultado, mas eu acho que em histórico e o que ele representou... Até mudança, né? O Absalom fez cross-country de 2 horas e meia, aro 26, depois aro 29, bike full. É. Ganhou em todos esses tipos, né? Todos os modelos. É. Não, e ele tem uma longevidade, né? Durante esse período dele, houveram outros Ninos, né? Sim. Então ele sempre em alto, eu acho que mais impressiona no Absalom é que nessa longa carreira dele, né? Ele sempre foi consistente e sempre brigou de igual para igual com quem estava top no momento. Então até um ano atrás, dois atrás, ele estava batendo guidão com o Nino sim, o tempo pegava inteiro. Pegava etapa aí, sim. Aí antes dele era outro Nino e assim foi até ele ser o número um absoluto num período muito bacana. Então isso aqui impressiona muito, né? Esse histórico dele, né? Acabar de mandar uma informação aqui à produção, ó. O pessoal tá... o pessoal tá generoso hoje. É? Então tá ali, ó. A gente vai fazer um sorteio de uma camiseta do MTB 90. Ah. E aí quem vai fazer a pergunta é o Rogério. Então, Rogério, vai pensando aí. Sim. A gente vai decorrer aqui a entrevista. Quer que... A gente usa alguma coisa que falou na entrevista, faz uma pergunta, porque a galera vai pro Google, a gente já sabe. O pessoal vai pro Google. Então vai pensando aí. Vou pensar. Eu vou fazer uma vai pergunta pensando. Que nem o Google vai ter, né? Então é isso aí, ó. Aí eu quero ver. Então? Ah, então, ó. Quem foi o primeiro campeão da Copa Metur, da Elite? Eu sempre brinco, esse cara Copa tá Copa Metur. Sempre... da Copa Metur. Tá, o primeiro campeão da categoria Elite é um cara que continua indo à prova e toda vez que eu encontro, eu sempre brinco com ele, seu primeiro campeão. Então tá aqui, ó, galera, só reforçando. O primeiro campeão, né? O campeão da primeira edição da Copa Metur. Da Elite. Da Elite. É. Então é isso aí, tá aí a pergunta. O nome completo. O Rogério deixou? Nome completo? É, nome e sobrenome, CTF pelo menos. CTF não precisa. Não. Então tá bom. Então é isso aí. É, primeiro que acertar, vai ganhar a camisa. Só lembrando que a produção vai colocar o nome aí pra mim. Aí, assim que eu anunciar, vou pedir para mandar uma mensagem inbox no Facebook com o endereço para a gente poder enviar a camisa. E o pessoal que ganhou os outros prêmios aí, amanhã eu vou providenciar todas as embalagens, os envios, tem jogo, vai dar uma bagunçada, mas assim que eu enviar eu comunico todos e essa camiseta de hoje vai também. Podemos até, ó, vou fazer outra pergunta, depois a gente sorteia um boné desse aqui e a gente manda também para a Copa Internacional também. Então pronto, ó, daqui a pouco. Quem curtir aí... É isso. Tem um nome ali, ó. Tá certo? É, mas e o sobrenome? E o sobrenome? Não, isso aí é tudo minha, só pra eu saber. Ah, entendi. Tá. Não, o nome ali tá certo. Mas alguém já falou? Não. Já saiu aí? Só tá aqui. Não, então o pessoal ainda não acertou. Daqui a pouco aparece. É. E daqui a pouco vai ter mais uma pergunta. Então o Rogério vai sortear o boné. Vai sortear o boné da Copa Internacional e eu mando junto. Vamos continuar aqui. A gente tem um... A gente tava falando do Absalom e na sexta-feira... a gente soltou um documentário no que a gente fez. O Tom fez, foi na Alemanha, né, em Albstadt, que fez as imagens, né? É. Teve a oportunidade de conversar com o Absalom, a gente fez um compacto aqui. Mas para quem quiser acompanhar, vamos dar uma olhada. Esse está com áudio, né? Tá. Esse vai... Legal. Então o pessoal acompanha aí um compacto que a gente tem aí. Is there any special battle that you remember, like, oh, that was a tough one, or a race, or? The harder races are when you don't win. If you try to win the overall World Cup, you have to fight each race to have some points, and some days you are not in good shape. It's not there. It's not your day, but you have to push because you have to take some points, and sometimes to take some few points, it's very hard. Do you have one very good moment that you remember from your career and one very bad one? What, do you have those extremes? Yes, for sure. The two Olympics victories will be there always in my memories. But also the last time I won the World Championship in Norway, it was really, really nice because I won 4 times in a row between 2004 and 2008. And after that,
during 9 years. I was trying. Didn't come together. No. And at the end, at 34 years old, in front of Nino Schurter, after a really nice battle, I won another time, and it was really great. And also, my two victories at home in La Bresse, the World Cups in La Bresse. It's a special moment to when you can win in front of your friend, in front at home. For the bad moments, yes. You can say. At the Olympics, I won twice, and I did two times not good results. In London, I had flat tires, so I didn't finish the race. It was terrible to have a technical issue during an Olympic race. And in Rio in 2016, I was on the podium at all the races. Lembrando que para quem quiser acompanhar o documentário, ele está lá na íntegra no nosso canal no YouTube, MTB90. Entra lá, se inscreve no canal, ativa a notificação, que aí você vai saber como hoje é um MTB90 entrevista especial, que a gente está entrando à noite, terça-feira, e não quarta-feira à tarde. Quem não se inscreveu lá não está sabendo. Então se inscreve lá no canal, que aí você vai saber. Tem muito material legal lá, inclusive esse documentário do Absalom, fresquinho aí, feito com imagens de maio. Lá na Alemanha, em Albstadt. Tá aqui, ó. Esse aqui é o prêmio do sorteio aí da pergunta, que não tem ainda ganhador. Vamos fazer a pergunta de novo. O campeão elite da primeira edição da Copa Metur. É isso? Então tá lá, estamos aguardando. Então tá aqui o prêmio, a camisa. Essa aqui que espero que tenha um ganhador logo para eu poder já mandar amanhã. Quem tem o troféu de campeão da elite hoje... Tem o nome dele lá. Então tá aí, ó. Você tem o nome gravado de todos os campeões, né? Que legal. Então tá lá. Tá lá escrito o nome dele lá. Então, pessoal que sabe aí, ó, que tiver o contato, pede pra olhar lá no troféu, né? Fala, olha lá pra eu acertar, ganhar a camiseta. Pode ligar pra Vancini, o Vancini tem lá o troféu do ano passado. É isso aí. A gente já tem a segunda pergunta, não vamos fazer ainda, que é do Boné. Vamos esperar finalizar essa aí, depois a gente vai para a pergunta do Boné. Vocês me avisam. Pessoal, o Rogério falou que o Google não ia adiantar. Não. Então a turma tem que... Vamos ver o que vai sair. A gente estava comentando aqui que foi a primeira vez que a Copa Internacional foi para Ouro Preto, uhum. Né? Já tiveram outras provas lá, inclusive Campeonato Brasileiro, já tiveram outras provas lá naquela mesmo espaço. Claro que não com a mesma pista, sempre fazem algumas mudanças para não ficar sempre igual. A gente tem um compacto, né, do lado de Ouro Preto, não tem? Do que rolou lá? Vamos colocar esse vídeo, o pessoal vai acompanhando e eu vou conversar com o Rogério o seguinte. Como que foi a opção por Ouro Preto e o envolvimento da cidade, tanto da própria prefeitura, da universidade, o quanto você entrega para a cidade com o seu evento, enfim, o que a Copa Internacional leva para Ouro Preto e o que Ouro Preto espera e ajuda a Copa Internacional? Bom, eu acho que, falando de Ouro Preto, mas também de todas as cidades, né, eu acho que o principal motivador assim, para a Copa Internacional e para o município é realmente o envolvimento do Poder Executivo, né? No caso, a Prefeitura Municipal. A Prefeitura é responsável por uma parte de investimento financeiro, mas principalmente o comprometimento das diversas áreas do município, né? Da Prefeitura Municipal. Então é muito mais importante às vezes do que o próprio dinheiro, né? A questão financeira. Então a gente depende do envolvimento da saúde, colocando o hospital de plantão com radiologista e também ortopedista no final de semana do evento, sistema de atendimento de ambulância, quer dizer, a questão de guarda municipal, né, de trânsito principalmente. Então você acaba interferindo muito na infraestrutura do município. Lá em Ouro Preto tem até essa questão do trânsito mais complicada, porque passa na Universidade Federal e é linha do ônibus, né? Exato. Então lá foi um desafio muito grande, porque existe uma linha de ônibus que circula dentro da universidade, nós estamos falando de mais de 10 mil alunos, né, num campus. Então, assim, uma das maiores universidades do Brasil, uma universidade assim, espetacular, com a infraestrutura lá, com medicina e
geologia, que é muito famosa, né, por ser Minas Gerais. É um campo surpreendente para a cidade que ele está, o tamanho. É. Me surpreendeu. Então, que sou vizinho da Unicamp, sim, me surpreendeu o tamanho lá da... Não, então, e você foi só naquele campus, porque a universidade, onde era a universidade no início, que era na praça principal, hoje virou museu, né? Então você tem diversos prédios... Tem Mariana também, não tem? Tem Mariana. A universidade tem vários campos em outros municípios. Sim. Mas em Ouro Preto, especificamente, você tem prédios centenários e históricos que fazem parte do patrimônio da universidade. E é um super patrimônio, uma coisa muito impressionante, né? Eu fiquei muito impressionado com o investimento que é feito, com o volume de... pra você ter ideia, são não sei quantas mil repúblicas que existem lá. Né? Que as repúblicas são repúblicas federais, com patrimônio histórico, e também federal, onde os alunos moram. E para você conseguir uma dessas vagas lá, existe uma série de critérios, né? Então, tem que entrar na fila. Não, tem fila, e às vezes você consegue a vaga, e são muitas coisas interessantes. Então, quando você entra, você é calouro, você acaba virando, assim, no bom sentido, você é o mais novo, então você tem que respeitar o mais velho. Então, existe uma hierarquia que é muito levada a sério lá. Então, o cara que é calouro, ele vai... ter o serviço dele de limpar a casa, porque depois ele primeiro vai parar de fazer. Ele vai passar apertado. Vai passar apertado, mas existe a hierarquia. Depois ele vai colher os frutos. Então tem um cara que é o estudante mais velho, que é ele que manda. E existe um controle financeiro, né? Existem inúmeras festas e festas muito famosas dentro das repúblicas lá. Então, festas que às vezes são momentos de integração e os momentos de festas que existem na cidade, e as repúblicas têm um papel muito importante nisso, né? Enquanto a gente acompanha as imagens, sim, a pista ela é 100% dentro da universidade. 100%. Essa prova, porque a prova de cross-country está sendo 100%. Usamos o trecho do ônibus lá, tá vendo esse trecho ali que a gente está vendo nas imagens? É exatamente aí que passa o ônibus. É, exatamente aí. Então nós interferimos, cortamos o acesso do ônibus à universidade na sexta-feira de manhã, na quinta, meia-noite, nós cortamos e retomamos, aí trabalhamos muito. Depois que acabou a prova, nós fizemos um trabalho muito intenso para liberar o trânsito na segunda-feira cedo. Então é uma coisa que... esse planejamento para poder minimizar ao máximo a interferência do evento na comunidade, no espaço que ele está acontecendo, é muito sério, sabe? Até a gente... já vou adiantar aqui, eu fui com o Rogério hoje acompanhar um pouco uma parte da vistoria da pista da terceira etapa da Copa Internacional aqui em São Paulo, a gente vai falar mais tarde, mas eu percebi como você invade vários espaços, né, não de uma propriedade só, você tem um problema ambiental muito grande. Para atender os requisitos e não infringir as leis de meio ambiente, não degradar o espaço, todas essas questões que realmente têm que ser respeitadas. Quando você está numa área só, como lá na Universidade Federal, você tem um pouco mais de autonomia nesse ponto, é um pouco mais fácil lidar. A própria universidade tem mais poder nisso, em liberar esse uso, essas adaptações que você tem que fazer. Enfim, a gente falou, você não corta uma árvore, mas muitas vezes você tem que... uma árvore está cortada, autorização, essas coisas são mais simples ou é sempre complicado, como eu vi hoje? É sempre complicado. São Paulo... por estar dentro da cidade, né, na área do Jardim Botânico, do lado da Imigrantes. Se torna uma área nobre, na verdade, né? Na verdade, é um dos poucos, né, espaços tão preservados que a gente tem. No meio da cidade. E, na verdade, assim, a questão da bicicleta, né, do mountain bike, usar essa mata, né, do Jardim Botânico, existe uma ocupação que a gente tem feito, assim, com o mountain bike, não só aqui, mas serve de exemplo aqui. Essa ocupação do espaço pelo mountain bike, né, o mountain bike, ele tem uma série de conceitos de vida que valorizam muito o meio ambiente. Então, o público que a gente trabalha e coloca para usar essas trilhas é um público altamente respeitador do meio ambiente. Então, isso é uma coisa que nós sempre deixamos claro, não só aqui em São Paulo, mas em todos os lugares. A segunda coisa é o comprometimento nosso em ter um mínimo impacto numa construção de pista, né, ou numa limpeza, para não cortar a árvore, enfim, uma série de cuidados que a gente tem. Então, são coisas que são somadas que fazem com que a gente consiga manter-se, né, numa cidade igual Araxá, nós estamos há 15 anos. Congonhas, nós estamos há 14 anos. Sim. E Ouro Preto, como é que fica? Lá foi um ano só? Como é que foi essa negociação? O primeiro ano, mas...
Na verdade, a proposta nossa de trabalho é sempre de longo prazo, né? Sim. A gente não estaria em Ouro Preto se não houvesse um projeto de longo prazo para a gente almejar 15, 20, 30, 50 anos. Então o pessoal pode esperar que ano que vem tem Ouro Preto. A não ser que exista por parte do Poder Executivo ou algum estresse. Alguma mudança de rumo aí, né? Alguma mudança de rumo ou nós não cumprirmos nossas obrigações, por exemplo, deixando de cumprir o contrato que a gente teve que assinar com a Universidade Federal, porque lá é uma área federal. Sim. Então, o descumprimento desse contrato acarretaria numa não vontade deles de estar sediando a prova mais, coisa que nunca aconteceu. Aconteceu, às vezes, da prefeitura, por alguma mudança política, alguma coisa assim, não é nossa prioridade mais a prova de mountain bike. Ok, então muito obrigado por tudo e aí nós temos uma série de outros parceiros. Nós temos uma fila de sede de municípios que tem interesse. Sim. E a gente mantém esse contato, mesmo o município não estando. Então, por exemplo, São Lourenço é uma cidade que sediou 4 anos a Copa Internacional. Mesmo a gente tendo saído, a gente mantém o contato, eles mantêm o contato conosco, eu estou sempre indo lá. E existe uma vontade muito grande de retornar com o evento para lá. Legal. Só que tem que esperar uma oportunidade. Sim. Se algum dos municípios atualmente que sedia a Copa surgir algum momento assim, de instabilidade e não quiser mais, a gente sabe para onde vai. Então, existe uma fila. Ouro Preto foi assim durante muitos anos. Tem uma carta na manga aí. Então, Ouro Preto, quando surgiu a oportunidade, ela estava preparada. E aí nós fizemos todo o processo legal, porque não é fácil fazer um contrato com a universidade. Porque envolve... A reitoria tem muito poder, na verdade, né? Então, a reitoria, não só a reitoria, que eu acho que... acho que a reitoria é muito importante. Tem que comprar a ideia. Mas o projeto, a área de extensão, a pró-reitoria de extensão, sim, foi a grande responsável por abraçar o evento e fazer os contatos com todas as áreas. Mas uma Universidade Federal Ouro Preto, todos os cursos têm uma autonomia muito grande para resolver as coisas. Então, não só a reitoria tem que aprovar, mas todos os cursos. Então, tem que ser unânime. Tem que ser uma coisa muito bem construída e muito bem costurada, sabe? Para não ter... para todos ficarem satisfeitos e graças a Deus deu tudo certo em Ouro Preto, fizemos uma construção muito bacana e demos um resultado pedagógico, né, da parte de ensino para os alunos e várias oportunidades. Teve palestra com o comissário internacional, teve palestra com técnicos, com os técnicos de mountain bike, de equipes, com os alunos. Os alunos caminharam pela pista junto com o comissário. Você fez um intercâmbio aí, né? Então nós promovemos esse intercâmbio, diversos momentos de intercâmbio que são muito valorizados por uma instituição de ensino. Então não é só questão da contrapartida financeira também. A gente está com a contrapartida financeira no processo, mas ela acaba sendo menos importante do que as outras coisas que a gente faz. Vamos voltar um pouquinho, só alguns meses aí, falando de Araxá. Araxá, sem dúvida, é sua prova principal hoje, até por várias questões de estrutura, o tempo que você está lá, a pontuação que ela oferece, os atletas que você consegue trazer. A gente tem um compacto também, né, produção? Antes de colocar Araxá, eu queria saber, já tem vencedor? Então, vou fazer mais uma vez a pergunta, então. O campeão da elite masculino da primeira edição da Copa Ametur. Exato. É isso? Isso. Só chute por enquanto, né, produção? Você quer... Eu posso facilitar falando o ano, né? Mas eu acho que não vou facilitar. Quer facilitar? Não. Vamos esperar mais um pouco. Daqui a pouco... Pois é, Google não tem. Eu falei que no Google não tem. Já procuraram no Google aqui, ó. A produção também está fazendo esse trabalho, porque eles também não sabem. Então eles estão aqui procurando no Google. Eu falei que ia ser uma pergunta que nem o Google ia... Ó, sem tá valendo, sem ser ganhador, se o Bob Nogueira souber, ele põe aí. Também não sabe? Então complicou, hein? Tá vendo? Porque o Bob conhece todo mundo na bike. Mas essa foi uma... Ó, pessoal, não vai ter no Google, mas tá aqui, ó. Esse aqui é o prêmio. Daqui a pouco a gente vai começar a facilitar um pouco a história, porque tem que ter um ganhador pra essa camiseta aqui. Foi muito interessante, porque nessa época existiu o ranking da Copa e existiu o ranking... Ele compete até hoje ou ele vai só prestigiar o evento? Não, ele compete até hoje. Então tá não aí. Não na elite. Sim, mas compete até mas hoje. Compete até hoje. Prestigia e eu agradeço muito a presença dele. Aí fico honrado, porque toda vez que a gente se vê ou na largada ou em algum momento na feira, assim, a gente conversa e eu brinco com ele. Falou, você é o primeiro campeão da Copa, cara. Dou muito valor. Vamos falar um pouquinho de Araxá? Tem o VT aí, compacto lá de Araxá?
vai colocar, vocês vão acompanhando as imagens aí, aí é o, isso é lindo, o grande, né, hotel, aí é onde acontece o evento mesmo, a base, né? Isso é lindo, ó, pra vocês terem ideia de como é complexo uma prova, não sei se nós vamos falar disso aqui, eu já tô desde o mês passado negociando tarifas especiais para 2019. Lá. É, e como, e aí outra novidade pro ano que vem, como a UCI mudou a regra e Araxá vai passar a ter 4 dias de competição, nós vamos ter que colocar uma prova de no mínimo 60 km para ser uma SHC, né? Uma Rockclass. Isso, a gente vai falar com detalhe daqui a pouco disso aí. É, então nós vamos ter pacotes especiais com 4 e 5 dias de hospedagem. Então vai ter 2 dias, 1 dia, enfim, vai ter uma série de opções, mas vai ser uma prova imperdível mais uma vez. Ah, é espetacular, né? Lembrando que são, se eu não me engano, 390 quartos, você consegue 100% de ocupação no final de semana da prova. Faltando um mês do evento, né? É, você já consegue, você garante isso. E mais 3 mil leitos na cidade, né? Isso, que esse ano envolveu até casa dos moradores, né? Eles abriram, exato, as portas para receber os atletas, foi muito legal. É, além das cidades vizinhas que recebem os atletas, nós credenciamos chácaras, sítios, mas esse ano, pela primeira vez, nós credenciamos as casas das famílias. Né? Eu faço questão de enfatizar que não é que as pessoas alugaram casas vazias, não, alugaram os quartos onde elas moravam. Então, foi muito interessante, quando nós colocamos isso na mídia lá local, e nós divulgamos, as pessoas ligavam, ó, meu marido pedala, eu não tenho fita, só mora eu e meu marido em casa, e eu tenho um quarto aqui, eu tenho uma suíte, vou liberar essa suíte para atender um atleta, porque eu acho que vai ser maravilhoso a gente participar dessa forma da Copa. Então, assim, é um evento que lá está super enraizado, consolidado, né? O araxaense tem orgulho de receber a prova lá, o empresário tem orgulho de receber a prova, então a gente fica muito feliz com isso. E quantos anos lá já? São 15 anos. 15 anos em Araxá. É. E cada ano, aquele passo a mais, né? Para poder criar. E vamos falar de 2019, então, com essa mudança? Sim. Vamos só, enquanto tá rolando o compacto ali, o pessoal entender um pouquinho. Esse ano, a gente teve prova sexta, sábado e domingo, um contrarrelógio na sexta, short track no sábado, cross country olímpico no domingo. Sim. É, por uma questão de classe, da classificação da prova, né? A categoria que ela se encontra, e essa mudança também no regulamento da UCI exige agora um quarto dia com a maratona, é isso? Exato. E para cumprir uma etapa de maratona tem que ter uma quilometragem mínima de 60 km. De 60 km. É. Então, assim, vai ser muito interessante, porque primeiro nós vamos começar a quinta-feira com a prova de contrarrelógio. Contrarrelógio quinta? Quinta-feira. Na sexta-feira, e aí é importante dizer, muitas pessoas têm amigos nossos do meio e tudo, falam, pô, você vai colocar 3 mil atletas lá na maratona. Eu falei, não, o objetivo nosso continua não sendo a maratona. Certo. O nosso trabalho é focado no cross-country olímpico e Araxá, nós não vamos perder o foco no cross-country olímpico. Nós vamos manter o cross-country olímpico como a cereja do bolo, como a prova principal. De domingo, sem dúvida. De domingo e do sábado, para os atletas amadores. Então, sim, sim. Então, na quinta-feira vai ser o contrarrelógio na pista do cross-country. Na sexta-feira vai ser a prova de maratona. A maratona na sexta. Para elite e também nós devemos abrir para amador. Quem quiser correr na sexta, tiver disponível na sexta, vai ter uma prova para amador na sexta também. Que eu acho que é bacana. Maratona também. De maratona. Legal. Também, a mesma prova. Legal. Porque essa prova de Araxá vai ser muito interessante, que nós vamos fazer o circuito de 5 km, vamos pôr de 6 km do cross-country. E mais 14 quilômetros para completar em torno de 20 quilômetros. E os atletas darão três voltas para completar mais de 60 quilômetros. Então vai ser uma prova de maratona intensa. Mas de voltas longas, né? De voltas longas. Então, e já cumprindo o percurso do cross-country, 100% dele, né? Então, aí já passa a ser o treino para o atleta. Então a pista vai ser, a pista ela vai se transformar nos dias. Ela, hoje, com 3 dias, ela já se transforma. Mais ainda com a maratona, então que vão ser mais 3 voltas. Aí no sábado nós vamos ter o short track, e domingo fechando com para a elite, fechando com o cross country. Né? Então o foco continua o cross country, eu acho que vai ser uma boa... E aí uma pergunta, como que você faz para poder, eu não sei se isso também a UCI exige ou não, mas tem um período que você é obrigado a deixar a pista aberta para treinamento, né, para reconhecimento. Você traz isso para quinta? Você consegue? Não, na quinta, eu acho que assim... Nesse... Ou quarta, na verdade, né? É, vai ser na quinta-feira, né? Normalmente a prova do contrarrelógio é às 2 horas da tarde. Isso.
Então nós vamos ter o período da manhã para treino. Isso. E à tarde vai ser. E os treinos? A gente fica muito mais preocupado também com os atletas amadores e as outras categorias da Copa Internacional. Mas aí tem o sábado, porque é sexta de manhã, a maratona deve largar de manhã. Deve largar de manhã, provavelmente. Nós vamos ter a sexta à tarde para treino. Ah, isso, exatamente. E tem um período do sábado pra de manhã para treino, mas o treino no final de semana está cada dia menor, porque nós dividimos a Copa Ascenso. As categorias vão ocupando, né? Tem a Copa Ascenso junto. Então a Copa Ascenso, que era uma largada só, esse ano nós já estamos dividindo em duas, que é 1h30 e 3h30 da tarde, o que foi um sucesso. Os atletas adoraram essa mudança e para nós também foi muito tranquilo, foi muito bom. Então a tendência é essa, eu acho que e o domingo com as quatro largadas, tendo a... Esse formato já fechado, tá consolidado. Né? Esse não tem... Inclusive para São Paulo alguma coisa vai mudar, a gente pode até falar isso aí depois também. Nós já vamos falar. Agora, 2019, a grande novidade, aí a chegada espetacular, né? Essa prova foi muito legal. Sim, essa cara. Prova foi fantástica. Aí o Avancini e o Cocuzzi. O público vibrando, que nós vibramos, como que eu vibrei com esse momento foi aí. Foi muito apertado, né? Foi muito legal. Foi muito. Isso dá orgulho de ver o volume de pessoas, né? Do público, a competitividade dos atletas, o sucesso. Isso aí mostra o sucesso do evento, assim. E pra gente estava lá, a equipe MTB 90, e pra mim, podendo narrar, também foi um presente, porque foi a minha primeira prova que eu narrei, já fazer uma chegada dessa de alto... E quando eu falo sucesso do evento, nem é o evento, né? É o sucesso do mountain bike brasileiro, né? Eu acho que ter os dois atletas disputando na primeira colocação, tendo inúmeros atletas de altíssimo nível ali na prova, foi espetacular. Lembrando que esses dois estão na tela aí, hoje figuram entre os 40 melhores do mundo, Avancini top 5, e o Cocuzzi, que eu me lembro, estava em 37º, se eu não me engano. Sim. E estão aí na briga do novo ciclo olímpico, estão ali garantindo o Brasil hoje numa sexta colocação por nações, garantindo aí as duas vagas. Isso é uma novidade, né? Também. Então isso é isso muito bom. O Brasil está com um nível espetacular, né? Eu acho que nós estamos num nível... Lembrando que o feminino, a disputa também foi legal, da Raíza junto com a Chloe Woodruff, né, americana que veio. Se eu não me engano, ela foi vice-campeã pan-americana, né? Foi vice-campeã e depois... E aí depois ela veio e ganhou aqui em Araxá, mas foi uma disputa muito legal também. Lembrando que para quem acompanhou o compacto e quiser assistir, tá lá na íntegra Ouro Preto e Araxá, nosso canal no YouTube, MTB90. Entra lá, se inscreve, ativa a notificação, que aí na próxima etapa você não perde nada do que tá acontecendo. Tem ganhador, né? Saiu o ganhador aqui, ó. Saiu? Tá lá o ganhador no Facebook. Não. Se puder colocar da onde ele é, sabe? Tenta descobrir da onde ele é. E a cidade que o Davidson Alves é? Não tá falando ali, ó. Hã? Tá ali, ó. Então tá ali, ó. O Wesley Rezende acertou. É o Davidson Alves. Davidson Alves. Não, ele que foi o campeão. Da onde que é o Wesley? Descobriu da onde é o Wesley? Não. Tenta descobrir depois o ganhador da onde é que... Esse é a enciclopédia, porque não é fácil pra achar esse resultado aí não, que a turma procurou aqui e não achou. Uma galera participou aí, ó. Alguns dando muito chute muito longe, mas uma galera que participou, a gente queria agradecer aqui, ó. O Antônio Carlos Oliveira, Leandro Gui Queiroz, João Vitor Ferreira, Wanderson Arantes, Fábio José dos Santos, esse eu conheço, tá? Que tem cadeira cativa aqui no MTB 90. Carol Oliveira, Fabrício Guedes... Quem que é esse aí, ó? Ah, esse é o Buba. Olá. Esse já foi da nossa equipe. Valeu, Buba. Vai, obrigado por estar assistindo. Pra ele. Um abraço. Especial para ele e para toda a equipe nossa. Legal. Da Copa, minha família, todo mundo que tá vendo aí. Mas tá bacana. Aí, legal o Fábio Buba Fábio José tá dos Santos, Taturana, correu Copa Metur. Ele é da nossa região aqui, mas foi lá, fez um quarto lugar sendo categoria na Araxá, saiu com um sorriso de orelha a orelha. Andou quarto bem. Quarto lugar é top. Ele é sub-45, se eu não me engano. É? Não é fácil, não. Não, anda bem. É daqui da região, anda bem. Tá sempre aí nas provas, prestigiando os eventos da região. E essas mudanças para Araxá com certeza geram uma mudança também na sua logística, né? Você já tinha tudo muito bem encaixado para os três dias. Um dia a mais mexe com toda a estrutura do evento, porque o evento tem que começar no primeiro dia. Então você tem todos os seus parceiros, tem que estar lá, as estruturas das equipes tem que estar ali. Então, assim, mexe com... Não mexe só com você, sua negociação, um dia a mais, fazer a pista, pensar na... Mexe com todo mundo que está envolvido, né? Ah, mexe com muito fornecedor, né? Eu acho que Araxá a gente monta uma estrutura muito grande. Inclusive, para o ano que vem, em função disso, até a feira deve mudar de lugar, para vocês terem ideia. Né? A feira, normalmente, ela é em L, ali logo na entrada do grande hotel.
E nós já temos que estudar uma mudança, porque existe em Araxá um projeto muito bacana que chama Páscoa Iluminada, que é um projeto de projeção com projetores muito top, enormes, que fazem a projeção no prédio do grande hotel inteiro, mostrando a paixão de Cristo. E é um projeto que começa em março, ficam 2 meses. Ele vai terminar dia 21, exatamente no domingo. E nós vamos ter pouquíssimo tempo para poder fazer a montagem até o dia 25, talvez, que vai ser a prova. Então, assim... Essa data é confirmada já? Não, praticamente, né? Praticamente, assim, a gente pede a homologação, sim, da UCI, sim. Mas é uma data que, entre os organizadores, já está circulando. Que ficaria final de? Final de abril. De abril. Então, mas em função disso, em função da Páscoa Iluminada, nós devemos mudar, inclusive, a largada da Copa, o local da largada que é em frente às termas, para fazer uma feira numa reta só, como foi em Ouro Preto, entendi, em outras cidades. Então, a gente deve mudar bastante a parte de infraestrutura para poder atender. Melhorar essa logística aí, né, do evento. Então, é uma coisa que vai interferir bastante. E, principalmente, a questão de premiação, né? Então, uma prova dessa para elite, por exemplo, a premiação em dinheiro deve ultrapassar fácil R$100 mil, só para elite. Né? Porque o volume de etapas e a premiação final, então é uma prova que requer um investimento muito grande, não só de esforço para levantar o evento com as nossas responsabilidades, mas principalmente financeiro. O Wesley é de Lagoa Dourada, lá de Minas. Legal. Só lembrando pro Wesley mandar, não sei se já mandou, mandar o inbox aí com o endereço dele pra gente poder mandar a camiseta. E se ele puder também, pra ele falar o tamanho da camiseta também. A gente tem algumas aqui, alguns tamanhos ainda. Vamos tentar atender o que a gente tem. Vamos pra segunda pergunta, que vai ganhar o boné? Vamos pensar. Tá pensando? Achou muito fácil aí, é isso? Não, nós estamos conversando, eu vou pensando aqui mais. Então daqui a pouco vem a segunda pergunta. Sim. Tem bastante gente perguntando sobre a quarta etapa em Congonhas, nós vamos falar daqui a pouco, vamos tocar um pouco sobre São Paulo, sim, que é o que a gente trabalhou um pouquinho hoje de manhã. Sim. Então vai ser a terceira etapa da Copa Internacional, dia 24, 25 e 26 de agosto. Sim. Um formato um pouco diferente do que o pessoal está acostumado, porque vai ter short track e cross country, mas você já vai usar o formato que hoje está usando na Copa do Mundo, né? Agora está confirmado. Tá confirmado. Então a gente vai ter na sexta-feira, 24, o short track. Isso. Os 16 primeiros vão definir as duas primeiras filas da largada para o cross country no domingo, dia 26. Isso. Elite e super elite, né? Que você faz a categoria super elite que engloba a elite e a sub-23. Sim. Esses atletas largam o short track, 16 primeiros formam as duas primeiras filas para o domingo. Sim. Tem muita novidade, assim. Hoje nós tivemos uma reunião lá na Nuremberg, Messe, que é a organizadora do Bike Brasil, né, da feira, do festival. E ficamos sabendo de novidades lá, que a gente pode até falar de primeira mão. Assim, eu acho que vai ser muito legal a feira esse ano. A largada do short track será às 10 horas para o feminino e 11 horas o masculino. Porque meio-dia tem uma palestra com o Gary Fischer, que já está confirmado para vir ao Brasil. Então, assim, são novidades que estão acontecendo lá, que eu fiquei sabendo legal, hoje, lá de primeira mão. Então, para quem estava pensando em vir, vem que vai ter evento. Então, é legal porque essa palestra, inclusive, uma coisa até que nós negociamos lá hoje, que a gente participa muito da construção do evento com a experiência que a gente já tem, né? E ela é só, normalmente era uma área destinada somente para os lojistas, né? Para as pessoas que vão lá para fazer negócio, lojistas e expositores. Mas o atleta, ele tem direito a entrar. Nós conseguimos negociar, o atleta com a credencial, ele vai conseguir entrar para ver essa palestra também a meio-dia. Então, quem tiver inscrito no sábado ou no domingo, mesmo que não seja elite, é só chegar antes da palestra, passar na secretaria para pegar a credencial, né? Para pegar a numeração. Haja credencial. E aí... Vai ficar junto no kit, né? Vai estar junto no kit. Então, já vai pegar, já pega a credencial. Retira o kit com a credencial e tem acesso a... Tem acesso à palestra. Só a palestra ou tem acesso a todo o pavilhão lá? Não, aí vai ter acesso ao pavilhão já de uma vez, mas só o atleta, sem acompanhante. Sim. Né? Então, e outra coisa que está negociado também, que eu acho importante falar, nessa feira, como a feira tem a cobrança de ingresso, o atleta vai ter acesso gratuito a essa parte da parte externa. Inscrito, sim. E ele pode levar um acompanhante também. Então, os preços também, acho que, se não me engano, vão ser R$20. E eu não lembro, a feira, algum dia ela abre para o público? Ela abre todos os dias.
Só que tem ingresso, esse ano, se não me engano, tá R$20. Eles reduziram muito o valor do ingresso. Sim. Justamente para ter um público maior. Tá. E dar a condição de mais pessoas estarem na. Ah, então ela é aberta ao público todos os dias. Não tem um dia exclusivo só para negócios. Não, tem um dia exclusivo para negócios, nos dias todos, dentro do pavilhão de negócios. Tá. Mas a área externa, onde é que vai ter o brasileiro de BMX, vai ter a Copa Internacional. Sim. Então tem várias coisas acontecendo. A pista de teste de bike, de mountain bike e de ciclismo são espetaculares, assim, dá para você testar muita bike. Então, quem curte bike, é chegar lá. A dica que eu dou é a mesma da Copa Internacional. Leva o capacete, que eu acho que é obrigatório o capacete, né? Sim, lá no sim, teste. É o básico. Mesmo você ficar usando o capacete emprestado ali, você já põe o leva seu o e você fica testando quantas bikes você quiser testar lá o dia inteiro. A gente tem algumas imagens, né, da pista de hoje? De hoje ou do ano passado? Não, vamos fazer esse comparativo aqui. Tô acertando com a produção aqui. A gente tem um vídeo, né, do ano passado. Vê o que vocês querem, o que é melhor. Quer colocar o vídeo? Então vamos ver como é que a pista tá hoje e como que o Rogério vai deixar ela pra daqui 2 meses. A pista tá linda, viu? Nossa, tá melhor do que você imaginava, né? Nossa, ela tá maravilhosa. Olha lá que linda. Então tá ali, ó. É lógico que tem que dar um tapa ali ainda, tem que... Mas tá ali, a gente tava passando pela pista hoje. Nós vamos varrer isso aí, vai ficar espetacular pro atleta pedalar. Já vou colocar uma imagem do ano passado, o pessoal entender como é que ela fica. Tem um vídeo ali, dá pra entender um pouquinho. Mas ela tá espetacular, isso aí que nós vimos hoje... Esse é um take longo, na verdade. O atleta vem lá do fundo da imagem mesmo, ele vai estar subindo aí, na verdade. E a pista, gente, só assim, aproveitando, é uma pista super segura. Essa árvore aí caída é muito interessante, que ela tá... Tá apoiada, né? Tá apoiada no meio de duas outras ali. Por isso que ali. Eu fiz essa foto, achei bem legal. Ficou bem legal essa foto aí. Mas é uma pista muito segura, muito tranquila, pra quem quer pedalar e quer competir. Vai exigir muita pilotagem, troca de marcha. Ela é 100% pedalável, sem dúvida nenhuma, mas tecnicamente não achei difícil fazendo a pé, perto do que eu vi em Ouro Preto e Araxá. Sim. Mas sem dúvida ela é o tempo todo sinuosa, né? O tempo todo, vai exigir pilotagem o tempo todo, não só pelo sobe e desce constante, né? Mas principalmente pelo desvio de árvores. Esse aí é o trecho da cratera, que é um dos trechos mais técnicos. Volta um pouquinho a outra foto. Onde aí sobe pedalando esse trecho final que a gente fez? É por aí mesmo, né? É por ali. Não, ali. Não, esse trecho aí desce, na verdade. Esse trecho desce, é verdade. Nós fizemos ele ao contrário. É um trecho bacana, que é um trecho que tem uma cratera que desce. É um mergulho, e sobe. Né? Aí é um mergulho, né? Tem dois mergulhos e uma subida. Exatamente nessa cratera, aí. A pista passa do lado dessa árvore antiga. Vai fazer igual no passado aí, vai mudar um pouquinho, vai trazer novidade. Não, nesse trecho aí eu acho que Aí vai ficar igual. A grande novidade. Aí é o show, né, da pista, né? A grande novidade desse trecho é justamente o que nós vamos preparar para o público ter acesso com muito mais tranquilidade. Nós vamos preparar um bolsão para o público acompanhar esse trecho. Legal. Como você faz em Araxá, ali o pessoal vai para Dona Beja, como teve lá em Ouro Preto, o pessoal foi lá na ponte. Sim. Ali vai ser o ponto de... o atrativo para o público. Tem aí... um dos vídeos aí que é legal, que é até um ponto que eu conversei com o Kaique no momento, que tinha um tronco ali. E como a gente está andando ao contrário na pista, muitas vezes vocês tentam só jogar terra e fazer uma rampa ali, aproveitar o que já tem. Mas que realmente vocês vão ter que cortar uma seção do tronco caído para poder liberar, porque é um trecho em subida. Aquele se eu não me trecho... engano, é um tronco que tá ali embaixo, a gente já vai chegar nele nesse vídeo aí. Vocês vão reparar que se a bike tivesse nesse sentido que a gente tá caminhando, daria para colocar terra e saltar. Sim. Mas como vem ao contrário, é impossível passar, então vocês vão fazer uma seção aí nesse tronco, né? Tira o meio dele aí. Na verdade, assim, a gente só faz uso do corte quando a ave tá realmente caída. Que vai interferir. A gente procura interferir o menos possível. O mínimo possível, né? O mínimo possível. Então é uma coisa que, assim, essa preocupação que a gente tem é uma coisa que ao longo dos anos, né, nós aprendemos muito. E tem o acompanhamento, você vê a moça que estava ali, que é a Mary, ela é uma consultora ambiental. Ambiental, sim. Ela fez foto de tudo, fez foto de tudo, nós estamos preparando o relatório. Esse trabalho que está sendo feito aqui em São Paulo, mais uma vez, está sendo acompanhado pelo Ministério Público, por promotoria. Que é bem burocrático, mas se não fizer desse jeito, você fica muito exposto a não ter o evento, né? A verdade é essa. Então, assim, a gente está fazendo todo como foi feito o ano passado, né? O ano passado houve um problema, uma denúncia, que acabou não se confirmando, porque realmente não aconteceu. A gente tem as imagens do ano passado, né? O pessoal vê a pista, como é que ela fica. Vamos lá. Tem ali. Mas esse ano ela vai ficar mais bacana do que o ano passado, porque ela tá bonita, sabe? Então ela tá
É bonito ver ela toda composta, assim, é muito legal. Tá vendo? Essa parte da feira é muito legal, a largada, a chegada. É. Essa... Ficou muito legal a arena, do lado da Imigrantes, né? E mais uma informação aqui. Conforme eu conversei hoje cedo com o Rogério, tá, e até agora um pouquinho da entrevista, tá confirmada a transmissão ao vivo pelo MTB 90 da terceira etapa da Copa Internacional. Então, tá fechado. A gente vai estar lá transmitindo os 3 dias de evento. Bacana, muito bom. Se der certo, a gente faz no formato que a gente tem feito de já fazer uma entrada um dia antes de começar o evento. A gente fez isso em Ouro Preto, fez lá em Araxá também. Sim. Na Araxá a gente entrou 2 dias antes, mas esse um dia... Araxá é um evento um pouco diferente, até funcionou. Mas em São Paulo vamos ver se a gente... Na quinta-feira a gente já tem que estar com tudo pronto, né? Sim. Porque sexta-feira vai ter prova. Então, provavelmente a gente consiga já uma entrada na quinta-feira. Aí a área de apoio. Tá aí a pista limpa. E aí na quinta-feira a pista já vai estar aberta para treinar. Não, só sexta-feira. Só sexta. Só um sexta. Período curto para o short track, pessoal reconhecer percurso, para largar às 9, a primeira às 10. A primeira às 10. Às 10. Vai abrir às 9. Das 8 às 9 e meia? É, vai ser... Não, acho que é de 9. Eu tenho que olhar no regulamento, porque nós mudamos esses horários justamente para atender. Para ter um pouco do reconhecimento, pra né? Para ter um pouco do reconhecimento, tá. Só do short track. E aí o treino no cross country vai ser a partir das 13 horas. De 13 às 17 horas. E aí tem horas. O sábado, né? E aí tem o sábado também, um período menor. O sábado fica livre, né? Porque não tem prova no sábado. Uma novidade, tá vendo? Olha o drop aí que a gente estava conversando. Que nós descemos esse lugar, nós subimos esse lugar. Exatamente. Tá aí, ó. Aí é o meio da pista, ela não tá cheia de folha, fica assim, ó. É. Com todas as faixas na lateral, a pista ficou limpa, muito legal. Fica bem legal. Sábado tem Copa Sense, segue o padrão da segue Copa padrão, com algumas novidades, né? No sábado, a categoria bike vai completar, vai fazer uma prova sozinha na pista, meio dia e meio, vai dar uma volta na pista do cross country inteiro, pela primeira vez. Eles faziam um circuito reduzido, né? Fazia o short track, 15 minutos, mais uma volta. Só que em Ouro Preto, conversando com alguns atletas, eles pediram para poder aumentar. Não dá para correr junto com as outras categorias. Não, não dá, não dá. Porque são bikes muito diferentes sim. É impossível, até por questão de segurança. E aí eles correrão uma volta no circuito de 5,5 km, que vai ser uma novidade aí, vai ser bem legal. O pessoal pediu, nós vamos já fazer ouvir o atleta é atendendo muito a pedidos, né? É nosso cliente, então nós temos que atender bem sempre, né? Se tem essa solicitação é porque realmente está crescendo essa categoria, então... E assim, não é porque lá em Ouro Preto, por exemplo, tinham acho que 4 ou 5 atletas. Mas eu acho que mesmo se tivesse um e tivesse uma boa sugestão, vamos ouvir. Tem que... Cyclocross, por exemplo. Vai ter também. Vai ter também, e a grande novidade é que será no domingo. Então, no domingo nós teremos as largadas tradicionalmente, né? 8, 10, meio-dia. Aí às 2 da tarde vai ser o cyclocross e a elite vai largar às 15 horas. Então vai ter essa mudança. Justamente para por questão da programação, porque um pouco antes da largada da Elite já tem a programação, tem a final do BMX do brasileiro, então não é só a programação da Copa, né? Então nós estamos fazendo adaptação dentro de um conjunto, dentro de um festival, e aí nós atrasamos para as 15 horas a largada da Elite, 1h30 de prova, 4h30 acaba, 5h30 a gente faz a premiação. Então, nós estamos muito animados, tem muita novidade aí para esse ano. E corrida a pé vai ter? 19 horas no sábado. Olha lá, ufa, então vai ter. Mãe. Ouro Preto não teve, mas Araxá teve, né? Araxá teve, porque é o seguinte, Ouro Preto, com a questão da greve dos caminhoneiros que a gente estava falando, houveram muito poucos inscritos. Sim. E aí, como... Mas estava no planejamento. Estava no planejamento. Como houveram muito poucos, né, tiveram pouquíssimos inscritos, eu tomei a liberdade de ligar para cada um deles e falei assim, olha... Para a gente fazer uma prova como essa, no padrão que a gente faz, a gente mobiliza 50, 60 pessoas. Então, para fazer para pouco atleta é uma coisa assim que acaba ficando inviável. Todos entenderam tranquilo e aí nós fizemos um trabalho ligando para cada um deles, fazendo esse atendimento e acabamos adiando. Então... Vamos dar uma olhada. Tem um vídeo, é isso? Tem, então vamos dar uma olhada aí. Tem um comercial nosso, MTB 90. Mas só completando o Night Run aqui, vai ser às 19 horas, nós já estamos com 200 inscritos, apesar aqui de... Aqui em São Paulo. É porque são pessoas que já fizeram inscrição, não no sistema de inscrição, mas estão fazendo direto conosco de empresas que estão trazendo os funcionários para correr lá a prova à noite, então é bem bacana. A gente vai ver esse vídeo e depois, só para o pessoal continuar acompanhando, antes de eu encerrar a entrevista de hoje, vou fazer um anúncio aqui em primeira mão também, que já colocaram ali, a produção já colocou ali para mim. Então deixo o convite a todos que estão aí, fica ligado, a gente já está partindo aí para a parte final da entrevista, aqui com o Rogério.
Vamos dar uma olhada nesse comercial e no final vai ter esse anúncio em primeira mão. Quando eu entrei na Vila Olímpica, eu falava assim, cara, o que eu fiz pra chegar até aqui, né? E cara, eu não quero mais voltar aqui pra brincar, eu quero voltar aqui pra ir bem. Acabou que me deu uma lição e aprender muitas outras coisas, né? Fomos parar na final da Copa do Mundo no Havaí. O meu início no esporte coincide mais ou menos com o início da modalidade no Brasil, né? Isso já faz bastante tempo. O visual dela aqui é quase isso, né? A mesma que o Caio Guatelli quebrou na prova dele em 1994 no Mundial em Veio. Pra mim continuar, ô bro, vai você mais bruto que eu, vou te dar a roda. Ele, poxa, não quero não, só vou continuar aqui. Por favor, aceita a sua roda. Então isso aí foi só me inspirando. A gente está aqui numa discussão da pergunta para sortear aqui o boné da Copa Internacional. Daqui a pouco a gente vai... Não, mas tá fácil, viu? Vamos já fazer. Vai ser essa aí mesmo? Vai ser essa mesmo. Então vou deixar para o Rogério fazer aqui, o pessoal de casa fica ligado. Só lembrando, o Wesley, né, que foi ganhador, lembrando, ele mandou já? Já tá tudo no jeito? Então, Wesley, no máximo, amanhã ou quinta-feira, amanhã por questão de jogo, não sei como é que vão trabalhar os Correios, mas na quinta-feira com certeza eu estou despachando essa aqui, ó. Tá aqui a camiseta. Ele mandou o tamanho? Se ele não mandou, a produção pede pra ele ver qual que é o tamanho. A gente tem acho que dois, três tamanhos, acho que a gente ainda tem. Algum vai dar certo. Mas é isso. Então, bom, é um boné da Copa Internacional. Agora é um boné esse da Copa bordado, Internacional. Ok? Como todos sabem, o nosso mascote é um tatu, né? Que tá em todas as trilhas e principalmente... Todo lugar, em Minas Gerais tem demais, eu acho que no Brasil inteiro. E a gente está com um trabalho de preservação desse bicho que tem gente ainda que gosta de comer carne de tatu. Sem saber o mal que ela pode fazer, né? Existe um risco muito grande de pegar determinadas doenças, porque o tatu ele não faz mal para ninguém, mas ele come muito inseto peçonhento. Escorpião, qualquer coisa ele está comendo. Vamos dizer, ele traz outras doenças, né? Então é perigoso para o consumo humano. Sim. Então realmente não é adequado, não. E aí o que a gente quer saber é qual que é o nome do nosso mascote. Então tá, né? Aí, ó. Foi feita uma campanha um tempo atrás e, né, as pessoas escolheram o nome, ofereceram o nome e escolheram o nome. Então tá aí. Então, o tatu da Copa Internacional, que é o logo da Copa Internacional, né? Ele é um mascote e ele tem um apelido. Exato. Então quem acertar o apelido vai levar o boné da Copa Internacional. Vamos lá. Muita gente perguntando, a produção me falou. Quarta etapa da Copa Internacional, Congonhas. A gente sabe que ocorreram alguns problemas, mas e o pessoal está nessa expectativa. Vai ter, não vai, tá confirmado qual o formato? Acho que no site não deve estar confirmado, então o pessoal deve estar, não sei como é que está isso. Pode ser por isso também que estão perguntando, aproveitando a oportunidade que você está aqui. No site já está confirmado, eu acho que... Como todo, né, vários lugares estão com problemas de repasse, principalmente em Minas, o governo estadual. Acho que todo mundo vê notícia aí, né, o repasse do governo estadual para os municípios. E Congonhas passa por um momento delicado, porque não está recebendo esse repasse, mesmo com que é um município que recebe muita coisa, né, produz muito minério lá, e é um município que nunca teve nenhum tipo de problema desse tipo. E houve um decreto do município proibindo qualquer evento no período de 180 dias. E não só o, né, como eu estava comentando, não é só a questão financeira, do repasse financeiro, mas principalmente do comprometimento e envolvimento dos funcionários da prefeitura. Sim. A gente trabalha lá com cerca de 80 funcionários da prefeitura, né, e prestadores de serviço. Então, obras, informática, enfim, uma série de coisas, né, para poder ter o ao vivo lá do Mountain Bike e no MTB 90. A gente dá um trabalho, né? Então, a área de TI do município tem que trabalhar conosco e isso gera muitas horas extras, então desse trabalho realmente, desse envolvimento. E aí com isso, num primeiro momento, o prefeito Zelinho, eu tive com ele, falei, Rogério, infelizmente não vai ter jeito, o que a gente pode fazer? Não tem jeito. E aí não tivemos a oportunidade de conversar mais longamente, então tá bom, então ó, obrigado por tudo, nós tivemos uma longa história aqui em Congonhas. E aí chegamos e pedimos, coloca lá, Congonhas, quarta etapa, local a definir. Isso gerou
um mega problema. A gente falou em Ouro Preto, inclusive, né? Que não estava definida a quarta etapa. É, lá ainda não estava, mas acabando a etapa, o próprio Zelinho me ligou. Falei, Rogério, você vem aqui porque nós temos que resolver. É, houve uma mobilização muito grande dos mountain bikers da cidade, os empresários, os hotéis e restaurantes e as pessoas todas de Congonhas. É uma prova que está lá. Porque movimenta a economia, né? É, movimenta e são economia 14 local. Anos. Acho que existe um histórico lá que Sim. é muito legal. E faz acho parte que... do calendário da cidade, né? É, então o Zelinho me ligou, nós encontramos, fizemos uma reunião com os principais pessoas da operação do Poder Executivo, com o Zelinho junto, com o prefeito, e ele falou assim, nós não temos recurso, mas nós vamos buscar na iniciativa privada o que for necessário para a gente poder não perder o evento, que a gente não quer perder o evento de jeito nenhum. Porque é o que eu falei com eles, olha, mas aí o ano que vem a gente vem. Eu falei, olha, se eu sair daqui e for para outro lugar, eu não posso simplesmente mudar o lugar e voltar para Congonhas. Tapar um buraco, né? O objetivo nosso não é tapar buraco e também usar a transparência com outro município que nós estamos indo, porque o projeto nosso é de longo prazo. Eu não vou para um lugar para depois sair. Se é difícil entregar no primeiro ano, né? É, então é uma coisa... E ele sabe, ele viu como é que era, né? Viu, nós vimos isso e estamos tentando resolver da melhor maneira. Ainda não batemos o martelo, mas a prefeitura está trabalhando nisso. Hoje eu recebi várias mensagens de pessoas, né, dos secretários da prefeitura que estão em conexões com a iniciativa privada da cidade em busca desse recurso. E em relação ao decreto proibindo as horas extras, o prefeito assumiu que ele vai liberar excepcionalmente para que a gente consiga fazer o evento lá que a gente realmente precisa desse desenvolvimento dos funcionários. Então, a não ser que aconteça algo nesse... Está bem encaminhado, né? Está muito bem encaminhado. E a data é novembro. A data é de 23 a 25. Inicialmente seria de 2 a 4, que aí é uma outra história. É, com a mudança do Enem, né, das eleições, isso. O Enem alterou. Eu li sobre isso, verdade. E como o Enem agora não é só feito num final de semana só, ele é feito em dois, um dos finais de semana pegou exatamente no... primeiro de novembro. É, no novembro, e isso foi muito ruim. Várias famílias mandando mensagem para a gente. E a gente tinha a data da UCI, que é dia 25, de 23 a 25, que é a Copa do Mundo Eliminator. Nós trouxemos pela primeira vez aqui na América Latina para o Brasil. Lembrando que vai fazer parte... Ela vai estar englobada na quarta etapa da Copa Internacional. Então, aí esse foi um outro processo. Como a gente tinha que mudar a data, nós tivemos que mandar um e-mail para a UCI solicitando que a prova nossa de maratona, que é uma prova famosa, com mais de 1.000 inscritos e tal, que é uma festa de final de ano, ela estivesse junto com a Copa do Mundo para a gente fazer uma grande festa. E a UCI percebeu que já tem um histórico lá de vários comissários, né, 14 anos como prova internacional já, falou que está aprovado e aí nós vamos fazer os dois eventos num evento só. Então nós teremos sexta-feira a tomada de tempo do Eliminator. Sim. Com a pista super técnica ao redor dos... Curta mais técnica, né? Curta mais técnica. No sábado nós teremos a prova da Copa Internacional com 65 km, com a Sim. Super Elite e todas as principais categorias da Copa Internacional. Lembrando que Congonhas é maratona, né? É maratona. Aí no domingo tem a largada cedo dos amadores da Copa Sense Bike, né? E logo depois disso aí começam as finais do Eliminator, da Copa do Mundo Eliminator, dos 32 homens e 16 mulheres, e também do short track que faz parte da programação da Copa do Mundo. Esses atletas que participaram da prova de sábado também vão participar também dessas provas, então vai ser uma grande festa acontecendo tudo um dia atrás do outro com muita intensidade. Então vai ser tudo de 23 a 25 de novembro. Legal, e a gente vai estar ao vivo também, depois eu mando mais informações, a gente Sim. vai atualizando. Saiu o ganhador lá, ó, dessa vez do YouTube, Renato Gontijo, acertou isso. O apelido, Pitoco. Esse é o apelido do tatu aí que faz parte do logo da Copa Internacional. Renato, ele podia mandar pelo Facebook, mandar um inbox pelo Facebook. Então, entra lá no nosso Facebook, manda uma mensagem com seu endereço, que aí eu mando o boné pra você. E o tamanho, né, da camisa? Vocês têm tamanho de boné diferente? Ah, não, boné. Eu pensei que era camisa sua, esqueci que era o boné da Copa. Então, tá bom. Esse é o boné. O boné é tamanho único, não tem jeito. Boné não tem jeito. Então, só pedir pra ele mandar, daqui a pouco a produção confirma se ele já mandou. Lembrando que todo mundo que é ganhador que manda lá pra gente, endereço completo, não esquece de colocar o CEP pra não ter problema aí e acabar se perdendo no meio do caminho aí, o Exato. Brinde aqui da MTB 90.
Tem mais alguma coisa aí que eu, que eu esqueci? Tem só um anúncio. Esse é novidade pro Rogério também. Produção, põe na tela aí os detalhes por causa da data que eu não lembro. É isso? É início de novembro? Então, ó, lembrando que nosso embaixador internacional aí, nosso parceiro, o Julinho Absalom, como prometido, ele vem ao Brasil e a gente está com uma data prevista para o início de novembro. E ele vai dar uma palestra, né? Então ele vai estar aí à disposição do público para esse intercâmbio de conhecimento e de experiência. A princípio, essa palestra, nessa data, tudo ao vivo pelo MTB 90. Pessoal, segue ligado, porque com certeza a gente vai ter atualização dessas informações, depois a gente vai ter a data certinho, realmente quando vem, aonde vai ser, que tipo de evento até a gente vai conseguir fazer com ele para poder atender um público, o maior número de pessoas possíveis, para conhecer um pouquinho dessa mais da história dele e ter esse intercâmbio aí de experiência e a gente poder tirar até algumas dúvidas nossas, né, desse contato aí que a gente conseguiu. Tá aí na tela a foto dele. É devidamente fardado a MTB 90. Bacana. Só para lembrar que hoje no nosso Facebook a gente recebeu um inbox de um, acho que francês mesmo, não lembro, um francês que viu essa foto postada por ele e falou perguntando aonde comprava uma camisa, uma polo dessa que ele gostou. Que top. E a gente recebe também do Brasil, o pessoal, a gente está trabalhando para viabilizar um e-commerce com os produtos do MTB 90, que realmente isso não era a nossa proposta, a nossa ideia, mas a gente entendeu que tem essa demanda, a gente vai viabilizar, mas a gente ainda está gastando muito tempo com os eventos, com transmissão, mas isso está sim nos nossos planos, então para quem está em casa, pode aguardar que logo a gente vai ter mais informação. Tem uma pergunta lá do YouTube do Nathan Nogueira, pergunta para o Rogério, essa categoria sub-30 que corre no sábado, precisa estar federado na CBC? Não precisa. Desde esse ano, a categoria sub-30, ela perdeu a obrigatoriedade de ter atleta afiliado. Então, na sub-30 não precisa. As únicas categorias que são obrigatório, né, que são obrigadas, é a Júnior, a Super a Elite Feminina, né, masculina, e a sub-23 masculina e feminina. As demais... Que são as que dão ponto para o CI, só para lembrar. É isso, né? Mas mesmo a Júnior, ela, por ser uma categoria oficial, assim, mas ela pontua também? Ela pontua também só em Ouro Preto, na Junior Series, que é como sim, se fosse uma Copa do Mundo. Sim. No caso, em Congonhas, não, mas ela continua sendo obrigatória. E Araxá também. Araxá também. Mesmo tá, não correndo, contando pontos, sim, aí não precisa. Mas aí é uma obrigatoriedade até porque Congonhas faz parte da Copa Internacional, né? Sim, então segue o mesmo regulamento. Segue, né, o mesmo padrão. Então, as sim, demais categorias, não há necessidade de ser afiliado, mesmo contando pontos. Então a gente manda o resultado para a Confederação Brasileira. Quem não é afiliado não somos pontos. Não somos pontos. É padrão isso. É. Mas interessante essa pergunta. O pessoal muitas vezes me pergunta isso também com o campeonato estadual. Sim. E é da mesma forma. Você não está federado, vai lá, você não tem acúmulo de pontos. Se você estiver federado, você vai acumular os pontos e vai participar às vezes de um campeonato, enfim. O ideal é que fossem todos filiados, né? Sim, assim, eu acho que faz parte do crescimento do esporte. Né? É o mundo ideal, eu acho que as federações precisam, né? A gente que está lá em Minas, por exemplo, a gente tem uma união muito grande com a Federação Mineira de Ciclismo e com a Confederação Brasileira também. Então, em Minas Gerais, todos os organizadores contribuem com as provas realizadas lá no estado. Então, e essa... a gente paga uma taxa lá que faz parte do valor da inscrição, acho que é R$2,50 por inscrito. Então, na hora que você tem na minha inscrito, são R$2,500 que você vai contribuir para a federação. E é a fonte de renda que a federação tem. Então, mais o valor pago da filiação do atleta, que também é pouco. R$50, eu acho que aqui em São Paulo, R$80, se não me engano. R$80, não sei mas o valor. Mas é baixo. É um valor para você pagar por ano, então é um valor muito baixo. E a gente faz questão, a gente se reúne com frequência na federação. Né? O regulamento da federação é feito com a nossa participação já há muitos anos, é um trabalho que a gente vem fazendo lá. E é importante ter uma federação fortalecida para que a gente... Né, para a gente possa fazer o esporte crescer. Porque a federação estadual ela é o caminho para nacional e para chegar na UCI. Né? Então o caminho é esse, né? É da estadual para a esfera nacional, para depois a internacional. Se você participa só recreativamente, né, por lazer com a sua bicicleta, você não precisa ser filiado. Sim. Mas se você compete, mesmo sendo uma categoria amadora,
É importante você estar afiliado para você ter as informações, enfim, não é só para ter uma carteirinha, mas claro. É para você participar de um banco de dados e fortalecer o mercado. Eu acho que, voltando até uma pergunta que você fez até, pô, há um tempo atrás nós tínhamos aí a Fiat, por exemplo, como parceira, né, a PowerBar, a Reebok e outras empresas fora do mercado de bike. Eu acho que as coisas mudaram muito e eu acho que se houvesse fortalecimento do nosso segmento, eu acho que nós vamos atrair investidores de outras áreas, o que vai ser muito importante para desenvolver o esporte. Eu acho que você sente isso, a gente também, lembrando que o canal é novo e a gente sentiu um pouco disso. O mountain bike, esse mercado que envolve o ciclismo, eu enxergo que ele perdeu um pouco também dessas grandes marcas por uma falta de profissionalismo. Sim. Que está voltando agora e sendo exigido agora. Exatamente por outras grandes marcas, por algumas marcas estarem com uma filial mundial aqui no Brasil, caso da, enfim, Shimano, Trek, essas marcas estão trazendo uma cabeça um pouco diferente nesse ponto e exigindo do próprio organizador para que ele se adeque a esse profissionalismo por trás da prova. Isso é importante quando você vai negociar, por exemplo, como você falou, com uma Fiat. Não dá para chegar lá e assinar um papel que não vale nada. Então, assim... É segurança, né? Para os dois lados, né? É uma segurança para os dois lados. E é uma relação de confiança, né? Então, a partir do momento que... E é outra coisa importante, e aí a importância da federação nisso também, é que, por exemplo, na federação existe um regulamento, quem quiser ver o regulamento da Federação Mineira de Ciclismo, né? Acho que é só fazer uma busca. Lá você tem organizador de provas estaduais, nacionais e internacionais. E lá nós definimos junto com a federação os critérios. Olha, você tem que ter no mínimo o quê para fazer uma prova estadual? Ah, tem que ter uma ambulância, tantos médicos. Tem os critérios, tem isso. Critérios. Aí prova nacional, tem que ter duas ambulâncias. Aí prova internacional, três ambulâncias, sei que dois comissários estaduais, um comissário nacional e um comissário internacional. Então, essa troca de informação nossa com a experiência que a gente tem com a federação, ela é importante, porque a gente definiu parâmetros para que possa ser homologada uma prova que dê segurança ao atleta, né? Então, não só dê segurança ao atleta, mas que existe um padrão mínimo que a empresa confie em investir naquele evento. Sim. Né? E é muito importante o investidor também saber que tipo de prova ele está investindo, porque ela cumpre os requisitos federação e confederação. Porque ele se torna um corresponsável pelo risco, né? Se tem um problema aí, queima. A gente já passou por alguns momentos aqui no Brasil dessa forma, até em outras modalidades, onde às vezes um patrocinador sobrepõe o nome do evento. E quando dá um problema, essa marca que leva, foi na prova de tal marca que aconteceu aquilo. Até esquece quem é o organizador, a marca que fica... Até judicialmente, fica, né, fica com o ônus do... Responde isso. Então é uma... Eu acredito que possa mudar bastante isso. Acho que nós estamos participando de um processo de mudança, de retomada. Sim. E buscar essa confiança de outras áreas, outras empresas, de outros mercados, para nós vai ser fundamental. Porque só assim que nós vamos fazer o mountain bike crescer no Brasil, acho que ainda mais. Né? Eu acho que a gente tem feito um trabalho muito legal ao longo desses 20 anos. Acho que o evento, o mountain bike no Brasil, acho que ele evoluiu muito, né? com bons eventos, com a participação da Confederação Brasileira. Outro dia teve o Vasconcelos, esteve aqui junto com o Avancini. Sim. E eu acho que, apesar de todos os problemas, acho que o problema todo o país tem, toda entidade tem, e eu acho que trabalhando com seriedade e buscando fazer alguma coisa assim que realmente, efetivamente tenha resultados, eu acho que a coisa vai acontecendo naturalmente. Eu acho que a gente tem que deixar o pessoal trabalhar, mas com critérios. Fazer de baixo para cima, né? Acho que é bacana. Tem mais uma pergunta, né? Pergunta do Hugo Pimentel. Tá perguntando pro Rogério aqui, ó, se você tem vontade de fazer uma etapa da Copa no Rio de Janeiro. Ó, eu aprendi muito nas Olimpíadas, né? Então, nós ficamos 3 anos lá. Eu e o Kaique agarramos lá na pista, né? O Kaique tá aqui atrás, aqui. Nós aprendemos muito construindo a pista e pudemos passar muito da experiência que a gente tem nesses anos todos. E pudemos perceber que no Rio de Janeiro as coisas são bem diferentes de Minas Gerais, como é muito diferente de São Paulo. Sim. Mas é uma vantagem. A gente já tivemos em várias cidades aí do Rio, como Petrópolis, que é a terra do Avancini, sim, do Albert Morgan, né? Da Juju lá e tal. Existem lugares maravilhosos no Rio de Janeiro para fazer. Especificamente na cidade do Rio, eu acho que é um grande desafio fazer uma só prova. Só Olimpíada mesmo. É só Olimpíada, tá bom, sabe? Então nós já sofremos bastante. É uma cidade maravilhosa e acho que
tem muita interferência, eu acho que dentro da cidade do Rio, eu acho bem complexo, por várias questões, que eu nem estou falando ligado à segurança, mas a questões operacionais. Sim, acho que questões políticas também, questão, é o que você falou, operacional, enfim, tem, o evento tem uma demanda de estrutura, às vezes a região que você está não favorece, tem uma... É bem complexo, é complicado mesmo. Até fazer prova, uma prova como a gente faz para o CI, e tem os critérios de avaliação que a gente tem da Copa também, para escolher uma cidade, não é uma coisa muito fácil. Então tem que ter hotelaria, tem que ter acesso, segurança, é uma série de outros. São vários requisitos. Vários, né? Requisitos que a gente tem que pensar e ver globalmente se isso tudo está em harmonia para a gente escolher uma cidade e levar um evento. Eu vou ampliar um pouquinho a pergunta que ele fez. Vontade você mostrou que tem. E cabe mais uma etapa na Copa Internacional? Não, hoje não. Acho que talvez, por exemplo, até respondendo isso, já dando uma notícia assim de primeira mão, é bem provável que o ano que vem, além da etapa de Araxá, que já é Rock Class há algum tempo, a etapa de Ouro Preto vire Rock Class, que é um pedido nosso, e a etapa de São Paulo também seja Rock Class. Então, nós vamos então tá ter... aí, ó. Vai engrandecer o que já tem, né? Então nós, mais pontos. É o objetivo nosso dentro desse ciclo olímpico, né? Eu acho que a Copa tem uma importância muito grande, a gente sabe disso, dentro desse planejamento aí da Confederação e tal. Mas e dentro desse... do Brasil ficar entre os 7 melhores para conseguir 2 vagas, eu acho que a gente pode contribuir com essa parcela. Ah, encarece exatamente muito isso, o evento? Né? Trazendo os pontos para o seu evento. Então encarece muito o evento? Encarece. Vai precisar de exame antidoping, que encarece muito? Vai precisar. Então são uma série de coisas que nós vamos ter que buscar investidores. Vai precisar de transmissão ao vivo? Vai. Vai precisar de transmissão ao vivo. Então nós vamos ter que buscar investidores para cumprir o que a gente está propondo. Sim. Mas por que eu estou dizendo isso? Talvez, se a gente tiver que crescer o evento, a tendência é que o evento passe a ter 3 etapas e não 4 mais. Isso vai depender muito da questão de planilha de orçamentos e outras questões. Mas eu acho que 4 etapas é um número muito bom. Hoje, em Minas Gerais, tem mais de 100 eventos. E o ano só tem 52 finais de semana. Então já complicou, então, né? Então você já tira o final de semana. Carnaval, Semana Santa, Corpus Christi. Natal e Ano Novo ali Natal, sempre mata Natal Ano Novo, são 2 finais de semana. Então nós temos 40 e poucos finais de semana no ano. A gente até comentou com a Vancini aqui, Vasconcelos, a questão do nosso calendário. Apesar do clima permitir prova o ano todo, o atleta não aguenta o ano todo, né? Não. Então, precisaria fazer um ajuste aí nesse calendário para não judiar tanto do atleta também. Então, assim, aí você tem provas com muita pontuação e mais importantes, como a Copa Internacional de Ivorim, mas existem outras provas também, que estão entrando no calendário internacional esse ano, e outras que são do Campeonato Brasileiro e Campeonato Estadual. Então existem muitas provas que o atleta hoje, até o volume de atletas por prova tem diminuído muito em função disso, que o atleta ele não está dando conta mais. Ele tem que escolher as provas que ele vai e montar uma planilha de treinamento para aquelas determinadas provas. Então o que eu escuto muito atleta de elite, por exemplo, que ele prioriza a Copa Internacional de Ivorim, mas ele usa as outras provas, X, Y e Z, por exemplo, como fase de treinamento para chegar no auge. Até para entrar em ritmo de competição, né? Para entrar em ritmo de competição e chegar no auge na Copa Internacional em Araxá, por exemplo. Um atleta para estar no auge em Araxá, ele começa a treinar em novembro. Sim. Então, assim, para vocês verem a complexidade da coisa. E até a distância entre uma etapa e outra, é 1 mês e meio ou 2 meses sempre, é um período que ele vai ter a prova, vai ter a recuperação, para depois ele tentar alcançar o pico de novo para estar... Para estar bem no campeonato todo. Para estar, né, no auge de novo lá naquela determinada etapa. Então, 4 etapas eu acho que está de bom tamanho para o calendário que a gente tem. Agora uma pergunta aqui para o pessoal de casa entender também. O nosso trabalho, eu queria que você falasse como organizador e nesse nosso primeiro ano, né, de parceria, uma transmissão ao vivo. Depois eu vou passar alguns números aqui, antes de eu encerrar. Mas eu queria que você falasse como você está enxergando o nosso projeto MTB 90 e o que a gente agregou ao seu evento. Você como organizador enxergando isso, a hora que você senta em casa lá e consegue assistir, que na hora não dá, eu sei, está na correria. E se você pudesse falar um pouquinho a respeito disso. Olha, eu acho... Eu gosto sempre de falar sobre determinadas coisas, ouvindo o que as pessoas falam para mim, né? E nesse caso específico, eu tenho ouvido falar muito bem. Então é muito importante para mim, assim,
algumas pessoas que estão, pô, tá legal demais, eu tava na estrada, parei para poder ver a prova de elite de Ouro Preto, por exemplo. Várias pessoas me falaram que pararam o que estava fazendo, eu estava viajando, eu estava em casa, é como se fosse uma etapa de Copa do Mundo, por exemplo. Nós estamos proporcionando uma experiência para a pessoa, né, para o espectador, né? Vocês estão criando um grupo de clientes que é o espectador do mountain bike, especificamente do MTB 90, e as pessoas estão tendo uma experiência que eles não tinham. Então eu nem falo por mim, não, estou falando o que eu escuto. É igual quando as pessoas falam, ah, o que você acha da sua prova? Não, quem tem que achar a melhor prova não sou eu, é o atleta. Né? Que é muito bom você ouvir essa opinião dos terceiros. A prova é boa quando os outros falam que ela é boa. Né? Não quando eu falo que ela é boa. Então, quem tem que dizer é o atleta que ela é boa. E no caso específico do MTB 90, eu acho que esse trabalho que vocês estão desenvolvendo é muito grandioso. Eu acho que, como você falou, é um primeiro ano, acho que tem muito a crescer. Mas o pouco tempo que vocês já estão fazendo, o resultado que a gente tem tido nas etapas da Copa, né, que vocês estão presentes lá, está sendo espetacular. Eu acho que está dando uma experiência muito importante para as pessoas de ver e acompanhar os bastidores, né, as pessoas que estão entrevistando, vocês estão entrevistando. Então, para mim é uma honra estar aqui falando um pouco do evento. Então, é um momento que eu tenho para poder falar com as pessoas um pouco mais do evento, de operação, como é que funciona, o que eu penso. Mostrar os bastidores, né? Que mostrar, não é fácil. Mostrar os bastidores, enfim. Então, eu acho que essa interação e essa troca de informação que vocês estão proporcionando, né, ao mountain bike, ela é fundamental para o crescimento do esporte. Em Ouro Preto eu vi algumas pessoas assistindo a prova ali, o celular na mão aqui, ó. Porque onde não conseguia ver o atleta passando, tava lá de olho no celular para ver onde tava, né? Então isso é uma coisa até que a gente combinou aqui, que a gente vai explorar mais. Pro pessoal que for assistir, porque às vezes o pessoal começa a assistir a gente na sexta e chega lá no sábado para competir domingo. Uhum. O pessoal que vai fazer categoria, o Copa Sense. Então, a gente vai começar a falar, pô, quem vier também acessa quem estiver aqui na pista para poder acompanhar, porque ao vivo você vê um pedaço. Sim. Né? E ali no celular, ali o cara vai acompanhar os outros trechos da pista. Isso é legal também. E tá cada dia mais difícil ver aquele pedaço, né? Porque é muita gente. Tem tá imagens aí em Ouro Preto, por exemplo, no primeiro ano, o volume de pessoas lá que você tem, igual essa foto aqui atrás, lotada de gente, lá tinha mais pessoas do que essa foto aqui, por exemplo. Sim. Em determinados lugares. Então, é aquilo que eu tava comentando. Eu fico muito feliz em ver o volume de pessoas que estão vendo o mountain bike cada dia mais. Pessoas que às vezes nem pedalam, mas que curtem o evento, né? Que curtem o spa. E outras pessoas, né? Nós mostramos o Eberhard lá do CRER, né? Do Caminho Religioso do Estado Real. Ele teve lá em Araxá esse ano. Depois de mais de 10 anos, ele voltou ao evento, que ele já me ajudou muito lá no passado, e hoje nós estamos envolvidos, porque ele me convidou para desenvolver esse produto da competição do CRER, né? E aí ele teve em Araxá. Ele, Rogério, eu fiquei impressionado com duas coisas. Primeiro eu passei três coisas. Primeiro eu passei um final de semana maravilhoso num ambiente espetacular. Segundo, eu não vi nenhuma pessoa fumando. Ninguém fuma no evento. E a terceira coisa é que eu só vi a família. Família, criança, idoso, jovem, todas as idades estavam presentes lá. Então essa é um ambiente super familiar. Então isso é o que está fazendo a diferença hoje, eu acho, sabe? Então, eu acho que sim, poder o atleta poder levar a família e saber que vai ter uma estrutura para atender quem está junto, o acompanhante, é sem dúvida. E quem não tem a oportunidade de ir, acompanha pelo MTB 90. Sim. Porque quem está lá acompanha no também, celular, né? Como você disse. Então, agora está acompanhando lá também. Então eu acho que esse crescimento, vocês têm um legado muito grande aí, vocês têm um futuro e uma responsabilidade muito grande, assim como eu tenho a minha, né? A gente tem a nossa do evento. A gente sabe das nossas obrigações, mas a responsabilidade que vocês carregam nas costas, assim, de produzir um conteúdo para valorizar o trabalho o trabalho de vocês e principalmente o mountain bike, o ciclismo de maneira geral. Sem dúvida. A gente já está encerrando essa entrevista, foi muito legal ter o Rogério aqui. Eu queria deixar um espaço para você agradecer aí quem você quiser agradecer, sua equipe lá, eu sei que o pessoal trabalha duro. Fica à vontade para depois eu encerrar, passar alguns números aqui e encerrar. Bom, acho que tem que agradecer a Deus primeiro, assim, acho que é uma coisa que nada é por acaso, tudo vai acontecendo. E eu só tenho a agradecer porque são nos momentos mais difíceis a gente sempre conseguir encontrar uma luz, encontrar um caminho. E outra coisa, a gente
todo evento que tem, eu rezo para que ninguém se machuque. Né? Então, acho que é uma coisa principal de tudo, é que a gente tem um evento espetacular lá, mas que ninguém se machuque. Assim. Vai ter tão, todo vai mundo ter vai tudo. Se divertir, né? Vai se divertir, mas que não seja nada sério. É, a minha esposa, a Carla, meus meninos, né? A Nina e o Lucas, que já estão comigo já há muito tempo, e a gente sabe que hoje eu estou em São Paulo, amanhã já não estou em casa. Enfim, a gente fica muito ausente, né? E minha mãe, que às vezes fica lá me assistindo também. E Ouro Preto tem uma questão interessante também, que a gente se fortalece muito nas orações, né? Então, sábado estava gelado, né? Você lembra bem, todo mundo de agasalho. E nossa mãe, aí à noite, 9 horas da noite, minha mãe me ligou. E aí, como é que tá? Tá dando tudo certo? Tá muito frio. Não, eu vou rezar aqui e amanhã vai ter um tempo maravilhoso. E o tempo virou, eu liguei para falar, o tempo tá maravilhoso, obrigado pela oração. Então, eu acho que isso é importante, né? Eu acho que agradecer toda a equipe, eu acho a equipe nossa, patrocinadores, né? Levorim, Sense, Aldax aí que estão à frente. Falar que, lembrando aqui que eu ia até comentar, né? O Absalom corre de Michelin. E a Michelin isso, agora é isso aí. Levorim é Michelin, Michelin é Levorim, então é muito bacana ver essa interação e eu fico feliz com isso, né? É, os apoiadores que a gente tem, as prefeituras, os funcionários das prefeituras, enfim. O evento não é feito, eu sou, cada dia que passa... Você viabiliza o evento, né? É, cada dia que passa eu tô mais dispensável no evento, essa é a verdade, assim, tem sempre uma pessoa fazendo as coisas que eu fazia, eu tô com mais de 50 já, então... Passando o bastão. Já estou passando o bastão. Esse ano eu já começo a passar o bastão. O Kaique está aí já há algum tempo comigo, bem mais jovem que eu. Minha filha tem 18 anos, já vai começar a receber o bastão agora, então ela já está sendo preparada para isso. Já deve começar a trabalhar esse ano, então. E a gente não faz nada sozinho. Então, agradecer a todos e aos atletas, né, por me prestigiar. Todos que eu encontro no evento eu agradeço, porque a prova é feita para os atletas e o sucesso do evento é pelos atletas, né? Não só a elite, principalmente os amadores. Então, acho que a todos eles, desde criancinha até os mais velhos, muito obrigado. Antes de encerrar, eu queria convidar todo mundo, só lembrando mais uma vez que foi em primeira mão aqui, está confirmada a vinda do Absalom para o Brasil esse ano, vai dar uma palestra, a gente vai conseguir um intercâmbio aí de experiência. Então, segue a gente lá no YouTube, no Instagram também, porque a gente vai passar as informações por essas mídias para você não perder e poder acompanhar essa oportunidade que a gente está conseguindo viabilizar para todos os amantes do mountain bike. Eu queria agradecer mais uma vez todo mundo que acompanha o canal, tanto lá ao vivo, nas competições, quanto aqui ou assiste depois gravado. Lembrando que todas as críticas, sugestões e elogios faz o nosso trabalho melhorar a cada dia. Eu que estou aqui na frente das câmeras e a produção que está ali atrás, a gente conversa muito a respeito de tudo aquilo que a gente lê e que é possível fazer. E eu acho que hoje a gente tem um prêmio nosso aqui, que é a gente passou de 1 milhão de visualizações no nosso Facebook, que foi a plataforma onde o canal começou, lá em novembro de 2017. E no YouTube já são quase 250 mil visualizações, que é a plataforma que a gente migrou, que é mais direcionada para o vídeo. E nas nossas transmissões ao vivo, lá na Copa Internacional, em Araxá a gente atingiu mais de 5 mil pessoas ao vivo, no domingo, e em Ouro Preto quase 4 mil pessoas. Simultaneamente, né? Simultaneamente. Então, assim... Isso aqui é o mais louco, né? Assim, eu acho que o resultado é muito bom é por causa disso. Eu acho que é eu acho legal. Que, e o mais prazeroso pra gente que tá ali transmitindo é saber que o MTB 90 tá levando a emoção da pista até o conforto da casa de cada um. Uhum. Então o cara tá ali com o celular no computador, tranquilo, assistindo, às vezes, pô, o parente, até às vezes que mora longe, né, o conhecido, o primo, aquele que ele tá torcendo. Eu acho que isso faz todo mundo aqui do MTB 90 acordar todo dia pensando no mountain bike, pensando no ciclismo, para fazer sempre o melhor, entregar o melhor também nos eventos. Então, Rogério, eu queria mais uma vez agradecer a sua presença. Obrigado, aqui. Cara. Eu que agradeço. Muito legal ter você aqui em São Paulo. E a gente vai ficando por aqui nesse MTB 90 entrevista especial de terça-noite, com a presença especial do Rogério, que é organizador da Copa Internacional. E já fica o meu convite aqui para a nossa próxima entrada ao vivo. Lembrando que, segunda-feira, equipe MTB 90 viajando para a Itália para cobrir a World Cup etapa de Val di Sole. Então, semana que vem já teremos novidades diretamente da Itália. Galera, se inscreve lá no canal, ativa a notificação e
é com o meu, mais uma vez, muito obrigado ao Rogério, que a gente vai encerrando o programa de hoje. Uma boa noite a todos e não deixe de acompanhar a gente aí no YouTube. Valeu, galera. Até mais.